Boa tarde. Boa tarde, sejam todos bem-vindos à jornada de integração. Oi? Oi, eu acho Ei, que caiu. Fabiane, caiu aí? É, eu tive um problema, caiu aqui, mas retornou, tá tranquilo agora? Tá tranquilo, a câmera que não tá aberta ainda, mas Deixa eu abrir. o áudio tá dando para ouvir. Então, voltando aqui, boa tarde a todos presentes, sejam bem-vindos à jornada de integração. Eu me chamo Fabiane, sou professora do campus Guarapari e atuando também no campus Viana. Eu gostaria de apresentar com a nossa avaliadora, que é a professora Érica de Andrade Silva Leal, do campus Cariacica. E vou apresentar para vocês as regras. As apresentações deverão ser feitas em 8 minutos e o avaliador tem 5 minutos para fazer as perguntas, incluindo o tempo já para o apresentador responder. A nossa ordem de apresentação é: primeiro vem o Felipe, depois a Isis, a Cleidiane, a Isabela e a Mariana. Então, assim que estiver pronto, Felipe, a gente começa com você. Você apresenta o tema do seu trabalho e fique tranquilo para utilizar os seus 8 minutos. E eu vou marcar aqui. Tá ok. Posso começar? Pode. Vou estar apresentando a minha tela, então. Vocês estão conseguindo ver? Sim, estou conseguindo, Felipe. Boa tarde, eu sou o Felipe e eu vou estar apresentando agora a ação Emauasas, requalificação do espaço físico do Asilo Pai Abraão, que tem como autores eu, Felipe Bittencourt Carvalho, de estudante, e a Amábile Del Santo e a Renata Matos como professoras. Produção e justificativa. Se trata de um projeto de extensão, onde foi realizado um pedido de suporte encaminhado ao Escritório Modelo de Arquitetura e Urbanismo do Campus Colatino. Esse pedido de suporte veio pelo diretor de uma instituição de permanência para idosos que tem aqui na cidade, onde era pedido um projeto de requalificação desse espaço físico, onde seria feito um diagnóstico com base na psicologia ambiental e avaliação pós-ocupação, e iria contribuir para o fortalecimento do BEMAL, que fortaleceria esse vínculo da academia com a sociedade. O objetivo geral desse trabalho é elaborar um projeto arquitetônico de requalificação do espaço físico, do Asilo Pai Abraão, visando melhoria na qualidade de vida e aumentar também a sensação de pertencimento dos residentes, tratando as questões técnicas e subjetivas. Os materiais e métodos utilizados. Essa pesquisa utilizará a avaliação pós-ocupação para gerar um diagnóstico do espaço. E também os conceitos da psicologia ambiental, além de aplicar os instrumentos de avaliação pós-ocupação nos usuários, obtendo assim a opinião do usuário, do especialista e do comportamento também das pessoas que moram lá. Do ponto de vista do especialista, será aplicado a ficha inventário ambiental, o checklist e o as-built para a observação do comportamento, o mapa comportamental. E para o ponto de vista do usuário, poema dos desejos, onde será aplicado em 15 idosos, mapa mental também aplicado em 15 idosos e a entrevista estruturada que também será aplicada em 15 idosos. Para os resultados de discussão, eu vou apresentar rapidinho o local, né, e o diagnóstico que foi feito em visita técnica. Nessa primeira imagem, mostra os chalés, que são para idosos mais independentes, e é possível observar uma horta em situação de abandono logo na entrada. Na segunda imagem é a parte administrativa no local. E na terceira e quarta foto é a escada e a rampa, porque na instituição possui dois níveis, com um desnível de aproximadamente 5 metros. Perdão.
E a gente já consegue perceber que a escada e a rampa não possuem nenhuma acessibilidade e é um público que possui uma dificuldade de locomoção maior. Muitos são cadeirantes ou utilizam bengala e se torna um local perigoso ou até excludente, porque quem está em um nível não consegue chegar a outro nível. Aí aqui mais imagens do espaço, né? Nessa primeira foto, o pátio descoberto da instituição, que possui um layout fixo ao chão e longe, distante um do outro, que não favorece a integração dos usuários. Na segunda foto, a varanda, que serve como corredor, que faz a ligação de diversos cômodos da instituição. Na terceira foto, o banheiro, que não possui divisórias, o que não garante a privacidade das pessoas que estão tomando banho, né? Se entrar outra pessoa no banheiro, vai ver, ou até mesmo quem está na varanda. E na última foto, o quarto, que dá para perceber paredes mofadas, possui uma cama, uma cômoda para guardar objetos e roupas, que é de uso coletivo, não possui nenhum armário que seja de uso individual, que a pessoa consiga ter aquele controle, e é um grupo que tem um apego às suas coisas, seus objetos, muito grande, e possui apenas uma placa na cama que indica qual idoso que dorme lá. Aí, para a gente fazer esse projeto, é preciso fazer uma análise da legislação, e trouxe aqui uma parte do quadro que mostra as principais diferenças e legislações que trazem normas de funcionamento dessas instituições, que é a Portaria 810, o RDC número 233, que é uma resolução da Anvisa, e o Código de Obras de Colatina, que é o que menos traz elementos sobre essas instituições, mas também traz alguns. E são elementos como acesso, circulação interna, circulação vertical, e traz como deve ser, e a gente pode perceber que a instituição ela não cumpre nenhuma dessas legislações. Foi feito também um preparo de instrumentos que foram submetidos e aprovados pela Plataforma Brasil para aplicação nos usuários da instituição, mas por conta da pandemia a gente não pôde realizar a visita para a aplicação desses instrumentos, mas eles já foram preparados e aprovados, né? Quando as atividades forem voltando, a gente poderá aplicar na instituição. E também foi traçada as diretrizes projetuais, que é suprir a demanda de convívio, trazendo ambientes que, quando eles receberem visitas de familiares e amigos, eles possam ter esse ambiente para receber, que não possui nenhum ambiente assim. Encorajar a interação social, mexendo no layout e trazendo salas de multiuso, de TV, que permita que haja uma interação social maior. O estímulo de autonomia e identidade, a revitalização daquela horta, onde eles possam mexer naquela horta e cuidar delas. Quando a gente fez a visita, foi algo que ficou muito claro, que eles não têm essa liberdade lá dentro de fazer uma atividade, e eles sentem falta disso. Um desenho arquitetônico benéfico, que traz questões de memórias afetivas deles, além de trazer elementos naturais, e uma vista para o exterior, para eles não se sentirem tão excluídos assim da sociedade, eles terem essa possibilidade, esse contato. Melhorar os níveis de conforto da instituição, além de trabalhar a NBR 9050, que trata sobre acessibilidade, porque é um público que necessita de bastante acessibilidade, e fazer com que a instituição tenha um desenho universal. E outras ações também realizadas, obtiveram resultados, foi a redação e publicação de um artigo no Simpósio Brasileiro de Qualidade do Projeto Construído, um estudo de caso de outras instituições, que pôde elaborar um fichamento com um material grande de questões técnicas e psicossociais de como melhorar instituições como que recebem esse tipo de público, elaboração de proposta de novos ambientes para a ILPI e a realização do fluxograma, de entender como aquela instituição acontece, seus acessos e tudo mais, além de montar diretrizes sustentáveis. E para concluir, queria destacar a forte atuação do EMAL nesse projeto de firmar um compromisso com a comunidade e proporcionar aos alunos experiência significativa e aproximação com o público-alvo, entendendo a percepção da arquitetura vivenciada como parte do processo de aprendizado e amadurecimento, e também aproximar a academia e a sociedade. Eu queria agradecer o IFES pela bolsa concedida e pela oportunidade, ao Asilo Pai Abraão pela confiança e as orientadoras por todo o ensinamento, e a vocês que estão assistindo. Aqui só as referências bibliográficas. Ok, obrigada, Felipe. Terminou até um minuto antes. Eu estava entrando aqui. Excelente, vou passar para a professora Érica, nossa avaliadora.
Felipe, eu gostaria de parabenizar muito você pelo seu trabalho. É visível aí o seu crescimento, né, durante a elaboração, seus resultados, né? Parabenizar suas orientadoras, são professoras orientadoras, Isso. né? A Isabela está aqui? É, não, é a Amabile e a Renata. Ah, perdão, Abelha Renata. Parabéns às professoras orientadoras. É muito gratificante para nós também, que somos professoras, ver vocês apresentando com tanta destreza, né? Então, assim, e também, né, tudo que vocês fizeram, essa construção toda, né, desde mostrar toda essa evolução, e isso para a gente é muito, muito gratificante. Não tenho dúvidas de que essa experiência de extensão aí acrescentou na sua formação. De tudo que você falou aí, perdão, Felipe, eu não vou te falar assim que isso acrescentou, porque é visível, né? Você até para sua formação e também para seu currículo, né? Você até publicou já artigo em simpósio. Eu gostaria que você me relatasse, né? Que com certeza isso vai ter coisas que a gente, quando aluno de graduação, quando a gente participa de uma experiência dessa, tem coisas que marcam a gente, Felipe, e que fica para a vida toda. Você pode ter certeza disso. Quando você estiver na sua vida, você vai ter alguma coisa que você vai assim: caramba, quando eu estava fazendo lá com a Mabile, lá com a Renata, aquele projeto, isso aqui me marcou. Gostaria, assim, uma experiência, se relatasse para a gente, assim, que ficou como marca de todo esse processo, desse momento, dessa sua experiência de extensão. Bom, a gente fez uma visita na instituição e eu pude ver na prática como que é a realidade de uma instituição como essa. Eu nunca tinha visitado e foi muito marcante, principalmente por ser uma instituição filantrópica, né? Então ela carece de uma estrutura muito grande e chegar lá, ver a situação de pessoas daquele jeito foi muito marcante para mim, né? Aquela visita. E o desejo de melhorar, de fazer algo que realmente vai trazer uma melhoria para ele, sabe? Então eu acho que isso foi o mais marcante de todo o projeto, assim, ver a realidade e ter vontade de fazer algo para mudar aquela realidade das pessoas. A vivência ali, né? Isso. E você vai poder fazer isso enquanto arquiteto, né? Sim. Porque você vai poder atuar de várias formas, tanto como servidor público quanto na iniciativa privada, porque o seu trabalho, ele mostra para você que na iniciativa privada você vai poder elaborar, você até fez, né, diretrizes sustentáveis ali, você mostra que vocês construíram um fluxograma, mas você levantou uma coisa ali muito importante para a gestão pública, porque você mostrou ali que tem uma série de questões, inclusive eu sou economista, eu não sabia, né? E que se eu fosse, olha a interdisciplinaridade, como que ela é importante. Quando um advogado vai fazer uma lei, ele precisa conversar com o arquiteto, né? Por exemplo, vocês que vão subsidiar, né? Vocês vão falar assim: olha só, Colatina não está se adequando a essa legislação, no caso aqui, para essas instituições. Olha, os idosos, eles dependem disso, disso, disso e disso, e não têm condições. E o envelhecimento da população brasileira, né? Assim, os dados estão aí, a gente está vivenciando isso. A população brasileira está envelhecendo. E como que nós, profissionais da economia, profissionais da arquitetura, profissionais, né, de todas as áreas do conhecimento, como que nós estamos preparando para lidar com uma sociedade que está envelhecendo? Nós estamos organizando os nossos espaços públicos estão organizados. As nossas ruas estão organizadas para lidar com a população mais idosa, os nossos asilos, né? Então, obrigada, Fabienne. O seu trabalho te faz refletir sobre isso. Você já fez esse levantamento, já mostrou, então, algumas questões ali relacionadas, né,
a legislações que o município de Colatina não está atendendo. Enfim, para você pensar o quão amplo é o seu curso. O tão espectro de atuação que você vai ter. Muito obrigada, eu já estou no meu prazo. Meus parabéns para você, meus parabéns para a sua professora. Um abraço. Muito obrigado, outro. Obrigada, Felipe, pela apresentação. Parabéns pela apresentação a você, suas professoras orientadoras. Obrigada, professora Érica, pelas reflexões. Agora eu gostaria de convidar a Isis Santana Oliveira Barcelo. Pode compartilhar a tela? Pode, você pode começar? Pronto? Compartilhar aqui. Pode? Pode, fica à vontade. Boa tarde, me chamo Isis Santana Oliveira Barcelos, sou aluna do IFES Campus Colatina e vou apresentar uma parte da pesquisa científica intitulada como Avaliação de Intervenção Física em Ambientes Escolares do IFES Campus Colatina. Desculpa. Bom, na introdução, trouxemos um pouquinho do que Moser fala, né, a questão do espaço físico que influencia diretamente no comportamento humano, né, transformando a nossa percepção em múltiplas escolhas de interação. No âmbito educacional, torna-se importante a gente investigar essa relação do indivíduo com o ambiente, né, e as suas interferências nessa relação. Assim, o ambiente escolar pode contribuir ou não para o bem-estar dos indivíduos, né? Interferindo tanto no âmbito físico da pessoa, o mental ou social. Este plano de estudo, o objetivo é elaborar um projeto de intervenção física na sala de aula do IFES Campus Colatina, assim como avaliar os impactos gerados nos usuários quanto ao sentimento de pertencimento e apropriação com o local. Bom, os objetivos gerais dessa pesquisa nesse plano de trabalho foi investigar os conceitos da psicologia ambiental e aplicar as intervenções a serem desenvolvidas aos ambientes escolares, né? Esses conceitos da psicologia ambiental, principalmente nesse plano de trabalho, a apropriação e sentimento de pertencimento, utilizar instrumentos de avaliação pós-ocupação, né, a PO, para realizar o diagnóstico do espaço, assim como verificar as demandas e necessidades da comunidade acadêmica relativas aos ambientes. Na nossa metodologia, como já citei, utilizamos a avaliação pós-ocupação, a PO, por meio de vários métodos, né? E nosso percurso metodológico foi executado em 5 etapas. Primeiro, a revisão bibliográfica, depois a definição dos instrumentos utilizados na PO a serem aplicados, que nesse plano de trabalho eu utilizei o mapa mental, o grupo focal e a seleção visual. Depois, o diagnóstico do espaço com a aplicação desses instrumentos. Após isso, os resultados desses instrumentos e o desenvolvimento das diretrizes do projeto. E, por fim, a elaboração da proposta de intervenção. Bom, só para introduzir que com a pandemia nós não conseguimos realizar esses instrumentos presencialmente, então a gente realizou por meio de forma remota, né, através do Google Meet ou do Google Forms. E o mapa mental eu apliquei de forma através do Google Forms e obtivemos a resposta de 31 alunos, sendo que tinha 2 sentenças. A primeira é o que eu menos gosto na sala de aula é. E assim a gente teve mais ou menos 36% das respostas indicando que o mobiliário para eles é desconfortável e rígido, então foi a principal insatisfação entre eles. Depois, a iluminação é insuficiente. Depois, as cores das paredes que foram relatadas como monótonas. E a reflexão do quadro de vidro que também incomoda. A segunda sentença foi o que eu mais gosto na sala de aula é. E assim, eles citaram a questão da vista da janela para o exterior, né? A questão de ter a vista para a vegetação, a amplitude do ambiente, o convívio social nele, né? Então, a interação entre os próprios alunos dentro daquele espaço, e as janelas grandes, que também foi citada pela questão da vista e pela questão da iluminação natural no ambiente. Bom, o segundo instrumento que foi aplicado foi o grupo focal, que foi através do Google Meet, né? Fizemos uma reunião com 8 alunos,
sendo dos cursos de arquitetura e urbanismo, administração e sistema de informação. Esse instrumento foi aplicado principalmente pelo elemento de análise em relação ao sentimento de pertencimento e apropriação dos respondentes com o espaço. Assim, as sensações relatadas, né, que o ambiente físico provoca nesses usuários, que são os estudantes, por ordem de intensidade, eles citaram a preguiça, depois a monotonia, desânimo e a tranquilidade. Logo após, eu pedi para eles elencarem os aspectos físicos do ambiente que trazia esse sentimento a eles, né? E assim eles fizeram, relatando que a falta de cores e objetos foi referente à preguiça, né? O sentimento de preguiça, as cores monótonas e o mobiliário não atrativo associado ao desânimo, monotonia. E, por último, a tranquilidade foi associada à vista para o exterior, né? A questão da vista para a vegetação. Bom, o último instrumento aplicado foi a seleção visual, em que trouxemos essa imagem, né, que reúne algumas figuras de salas diferentes. A primeira, a imagem A, é uma sala de aula tradicional, padronizada, e as outras trazem configurações diferentes da sala de aula, né? Diversas formas de metodologias que poderiam ser aplicadas nessas salas. Trouxemos algumas perguntas dentro desse instrumento para o aluno. Eu vou destacar duas questões, que são as questões 8 e 9. A 8, a gente perguntou o que eles consideravam mais interessante, qual sala eles consideravam mais interessante, né? E eles responderam a imagem B e D, né? Teve esse empate de 35,7%, relatando quando eles responderam qual que era mais interessante. Eles citaram a questão das cores mais atrativas, né? Do mobiliário organizado para o trabalho em grupo, para ter essa interação entre eles. E quando a gente perguntou qual que eles consideravam menos interessante, eles relataram a imagem A, que é uma sala de aula padronizada, né, tradicional, e eles citaram a questão de estar voltado somente para um ponto da sala, né, que para o professor lá na frente do quadro, a questão das cores monótonas e esse mobiliário não confortável, né, um mobiliário desconfortável, mais rígido, e organizado em fileiras, que, no caso, trazia insatisfação para eles. Bom, assim, com o resultado desses instrumentos, eu e a Cleidiane, que também faz parte da pesquisa, outra aluna, desenvolvemos um projeto para a sala de aula do IFES Campus Colatina, através desses resultados, né, com que a gente obteve. Eu vou citar algumas das intervenções que a gente fez, né, que foi baseada nesses resultados e também na revisão bibliográfica que fizemos. E aí a Cleidiane também vai citar alguns na apresentação dela logo após. Primeiro, a gente trouxe a questão da madeira para trazer o aconchego a esse ambiente. Trouxemos alguns elementos para a apropriação do usuário para aquele espaço, né, naquele espaço, que a gente tem os nichos aqui na parede, que eles possam decorar da maneira que eles querem. Também trouxemos prateleiras para que eles coloquem, né, os seus objetos e decoração também. Trouxemos esses quadros lá no fundo da imagem, eu estou circulando, esses quadros de cortiça para eles também se apropriarem do local, né, colocarem a sua apropriação ali mesmo, né, um sentimento de pertencimento, colocando alguma foto, algum recado entre eles e tal. Também vou citar a questão do mobiliário mais flexível, né, um mobiliário mais fácil de locomover, com rodinhas, as mesas também fáceis de locomover, mobiliário mais confortável, acolchoado. E a questão das cores, cores não monótonas, né, trouxemos esse destaque à parede do quadro fixo, né, que traz o olhar do aluno para esse local, mas também utilizamos de um quadro móvel, que é bom para ter dinâmicas de aula diferente, né, uma sala de aula mais colaborativa, então, que teria umas metodologias diferenciadas de ensino, metodologias mais ativas. Por fim, eu concluo evidenciando que a padronização no ambiente da sala de aula do IFES Campus Colatina ainda se mantém, né, exposta pelos usuários nesses instrumentos,
E assim desenvolvemos essa proposta para desenvolver o sentimento de pertencimento ao aluno, a apropriação e também a aplicação de novas metodologias. Eu agradeço. É isso. Ótimo. Parabéns, Isis. Nós que agradecemos a sua participação. Parabéns pelo trabalho a você e a Cleidiane, não é isso? Vocês são uma dupla. E também aos professores orientadores. Tem mais alguma coisa? Na verdade, somos em quatro, né? A professora orientadora Amable, mas tivemos a participação de outros professores, e a Mariana e a Isabela também fazem parte da pesquisa. Sim, então elas vão continuar durante a apresentação delas, isso, né? Uhum. Ótimo. Agora eu vou passar a palavra para a nossa avaliadora, a professora Érica, terá 5 minutos para avaliar você. Só um minutinho. Ok. Peraí. Gente, estão me ouvindo aí? Sim, professora, estamos ouvindo. Oi, Isis, quantos anos você tem? Desculpa, né, essa pergunta indiscreta. 25. Gente, desculpa, mas assim, eu fiquei aqui encantada, sem palavras. Eu quero parabenizar muito você, Amabile, o Campus Colatina, porque a gente fica extremamente feliz e eu fiz, do objetivo, até para eu colocar na avaliação, né, que a gente tem que colocar, mas eu fiquei muito satisfeita do que vi, da sua maturidade falando, e da importância do seu trabalho, sabe? Não só para o campus, mas é um serviço de consultoria, né? É uma prestação de serviço. Isso é uma prestação de serviço. A gente já está saindo, Amabile, com seus alunos profissionais já prestando serviços aí no... Está em que período do curso? No último, 10º período. Ah, então, já está saindo uma profissional. Já é o seu TCC? Já está saindo com o TCC pronto, né? Não, praticamente. Não. O TCC envolve a psicologia ambiental, mas não é para a área da escola. Já poderia ser o seu TCC. Muito, muito bom. É um trabalho enriquecedor. É um trabalho muito necessário, porque a gente conhecer, né, o sentimento do aluno de pertencimento com a sua instituição é algo realmente que vai afetar, né, o aprendizado do aluno, né? Então, assim, isso realmente é muito interessante, e a gente e eu realmente não imaginava que a resposta dele seria em relação à sala, né, ao equipamento, ao espaço físico. E aí ele fala em relação ao espaço físico, e você vai lá e faz aquelas perguntas e mostra os desenhos dos espaços, e a gente vê que as nossas salas não estão hoje as salas adequadas para eles, né? Aquilo que a gente tem hoje não é o que ele menos gostaria de ter, né? Que não é um espaço padrão colaborativo. Então, assim, foi muito, muito, muito interessante. E assim, e na literatura, quando você pesquisou, vocês chegaram também a resultados próximos? Não me lembro de você ter mencionado. Assim, a gente teve algumas diretrizes, né? E que já falava a questão do mobiliário, a questão da flexibilidade de uso da sala de aula. Então, a gente já teve essa noção e só reafirmou com os instrumentos aplicados. Uhum. E vai de encontro com o que o pessoal das metodologias ativas, né, estão o tempo todo hoje fazendo. Isso é um alerta para a nossa instituição, o IFES, porque o que eu observo sempre é que nesse processo nosso de expansão, a nossa instituição, ela tem um padrão, né? Eu não sei eu não conheço todos os campos interior. Mas se você for... Obrigada, Fabiane. Se você for no campus Cariacica, o campus Cariacica, até as cores do campus Cariacica são cores do campus Vitória. Aí por quê? Porque o Ludovico, que é o nosso diretor, foi formado no campus Vitória, né? Tudo dele é o campus Vitória. Então,
a forma da carteira, tudo. Então, eu falei, e a forma do corredor, tudo nosso é exatamente como é o Campus Vitória. E não é o padrão que o aluno gostaria de ter, né? Então, assim, é muito, muito, muito interessante. E nessa sua experiência, Isis, de todo o seu trabalho, de toda a sua interação com seus colegas, o que mais te marcou? Marcou foi a questão de alunos que nem são da arquitetura ter tanta visão sobre a insatisfação na sala de aula. Como, por exemplo, um aluno de administração perceber que o mobiliário estava desconfortável ao ponto que uma pessoa que tem mais peso, né, não cabia ali e ele teria que buscar em outra sala, outra cadeira. Então, assim, também a pessoa que não é de arquitetura relatou sobre as cores monótonas, então tiveram percepções mais avançadas, né, do espaço. E vocês têm mais espaço que nós, me parece, né? O campus de vocês também tem bem mais aberto, né? Assim, sim, tem um pátio bem grande. Tem espaço. Pois é. Ok, Isis. Eu parabenizo, então, encerro a minha fala, parabenizando muito o seu trabalho, parabenizando as suas orientadoras. E você está uma arquiteta pronta e eu te desejo muito, muito sucesso na sua profissão, tá? Forte abraço, tá bom? Tá. É. Parabéns, Isis, parabéns às outras colegas que trabalham com você junto na pesquisa e às suas professoras. Realmente, a professora Érica disse muito bem, você já está saindo uma arquiteta com muita experiência, né? Isso é um fator de muito orgulho para nós, professores. Nossa. Agora vamos prosseguir, vamos chamar a próxima apresentadora, que é a Cleidiane Rodrigues Freitas. Cleidiane, a hora que você estiver pronta, você me avisa e eu começo a computar o horário. Estou aqui, posso compartilhar? Pode. Está aparecendo? Está sim. Ok. Bom, a minha apresentação é a continuação da pesquisa apresentada pela Isis. Meu nome é Cleidiane Rodrigues de Freitas e a nossa pesquisa tem como título Avaliação de Intervenção Física em Ambientes Escolares do IFES Campus Colatina. Minha orientadora é a professora Amabile Del Santo e nosso grupo de pesquisa conta com mais dois professores, uma psicóloga e as demais estudantes que também irão apresentar posteriormente seus resultados. Bom, na nossa pesquisa sobre o ambiente acadêmico, a gente percebeu muito essa relação, né, do ambiente físico com o ensino-aprendizagem e a utilização das novas práticas pedagógicas, que, de certa forma, a gente pode relacionar também aos avanços tecnológicos que têm acontecido no meio da informação e da comunicação. Então, a gente percebe que existe uma necessidade muito grande de que tanto professores e quanto alunos, que são usuários desses espaços, eles estejam adaptados às mudanças que vêm ocorrendo nesse meio. E assim também a necessidade de que esses espaços, eles sejam propícios às metodologias de ensino e às transformações que têm acontecido nesse meio. Nesse sentido, nossos principais objetivos para essa etapa do trabalho foi elaborar um projeto de reforma para uma sala de aula do IFES Campus Colatina, localizada em Colatina, no Espírito Santo, considerando como base a psicologia ambiental, as demandas também das novas práticas pedagógicas de ensino, e realizar dessa forma o diagnóstico de uma sala de aula específica do campus, assim como verificar as demandas e as necessidades dos professores, né? Essa minha etapa do trabalho foi mais voltada para os professores e a etapa da Isis mais voltada para os alunos. E aí a gente analisou através dos instrumentos de avaliação pós-ocupação, a APO, as necessidades, os desejos dos professores em relação a esse ambiente. Nossos principais materiais e métodos se dividiram em 5 etapas metodológicas, sendo a revisão bibliográfica do conteúdo, né, da psicologia ambiental, do ambiente escolar, de todo esse processo,
Após isso, foi realizada a definição dos instrumentos que seriam aplicados e foram elaborados esses instrumentos pelas pesquisadoras com a ajuda dos professores. Foi realizado o diagnóstico da sala de aula a partir desses instrumentos metodológicos e a partir da análise dos resultados que conseguimos obter, a gente pôde desenvolver diretrizes que foram aplicadas na elaboração da nossa proposta de intervenção. Esse plano de trabalho utilizou especificamente os instrumentos de entrevista e seleção visual para diagnóstico. Inicialmente, né, seria aplicado presencialmente, porém, com a pandemia de COVID-19, essa aplicação dos instrumentos teve que ocorrer de forma online, com o Google Forms e o Google Meet. E os resultados, mesmo assim, foram satisfatórios, né? Conseguimos alcançar o que a gente esperava. Foram 9 entrevistas aplicadas. E com essas entrevistas a gente pode perceber que os professores eles se sentem muito bem no ambiente escolar, é muito agradável, só que ainda assim existe uma grande necessidade de mudança e de evolução para esse espaço. Quando a gente fala de sala de aula, existe um grande anseio por parte dos participantes, vindo do desejo de tornar esse ambiente cada vez melhor para o processo de ensino, de aprendizado, para as metodologias ativas, para as práticas pedagógicas que vêm surgindo cada vez mais intensidade nesse mundo educacional. E a gente percebe também que, a partir desse desejo de aplicar coisas diferentes em sala de aula, é necessário que o ambiente seja flexível, que ele tenha mobilidade, que ele tenha praticidade e que ele ofereça um certo conforto, né? Além disso, a gente pode perceber também que existem elementos que ainda influenciam muito a parte negativa no momento de lecionar, como, por exemplo, a acústica que foi citada pelos entrevistados, o ruído que atrapalha, seja ele vindo do corredor, seja ele vindo do equipamento, como ar-condicionado, que às vezes gera esse ruído, a iluminação natural ou artificial, que às vezes não atende, às vezes dá reflexo no quadro, atrapalha, a temperatura, a ventilação, elas são citadas como incômodo, causadores de incômodo no momento de lecionar as aulas. Juntamente a isso, a gente pode incluir os fatores como as cores, que foram citadas como monótonas, também o espaço da sala de aula, que nem sempre vai atender, dependendo da quantidade de aluno que é inserida dentro desse espaço. A gente percebe também que há necessidade de a inserção de dispositivos tecnológicos mais avançados e até mesmo estrutura que atenda a tecnologia dentro da sala de aula, né? A gente tem muita tecnologia, tem uma evolução muito grande e precisa que esse espaço acompanhe. A partir da seleção visual, que foi o segundo instrumento aplicado, a gente fez essa seleção de imagens que já foi mostrada e a gente fez algumas perguntas. E algo interessante a se destacar é que a sala de aula tradicional apresentada na imagem A, ela teve devido ao costume que os professores já têm, os alunos já têm essa sala de aula, então ela é considerada boa para as atividades, porém os pontos negativos relacionados a esse ambiente se destacaram muito mais. Ela foi considerada pela metade dos participantes como a menos interessante, fora que muitos aspectos como a rigidez, o enfileiramento, a padronização foram citados como aspectos negativos, a sala foi considerada sóbria, a falta de contato entre os alunos, interação entre os alunos, entre aluno e professor foi considerada negativa. Assim como também a falta de protagonismo dos estudantes, que não foi considerado positivo. Pode-se destacar também que as imagens que mais tiveram aceitação foram as imagens B, C, D e F, devido ao seu mobiliário, as cores, a estrutura, as possibilidades de dar uma aula diferente, entre outras coisas. E assim eu apresento a proposta, né? Vocês já viram as imagens ali, vou citar alguns outros pontos que ainda não foram citados. Nesse projeto, além de tudo que a Isis já citou, nós buscamos também revitalizar a parte da natureza, né? Trazer esse aspecto que foi citado tanto pelos alunos quanto pelos professores, a ausência de uma vista mais agradável, aspectos naturais. E aí a gente revitalizou nesse projeto as jardineiras que já existem do lado de fora e propôs também a revitalização da parte externa para que haja uma visibilidade melhor. Propomos também as redes venezianas que existem atualmente para aumentar a janela, aumentando o aspecto visual e também a entrada de iluminação natural.
As cortinas que fomos foram até já instaladas no campus, o que é muito interessante, assim como o conforto do mobiliário, ele também foi colocado na busca de uma absorção de ruído para que a acústica seja melhorada. Também propomos a inserção de brises na área externa para diminuir a incidência solar e propiciar uma economia de energia e até mesmo o calor que seja reduzido dentro do ambiente. Também a mudança da localização do data show, que foram elementos que foram citados durante os resultados da pesquisa. E as mudanças na iluminação artificial também, para que sempre possa melhorar. Assim, a gente percebeu durante a pesquisa a importância de melhorar esse espaço, como ele afeta os usuários, professores e alunos que vivenciam diariamente esse espaço de aprendizagem. E a gente ressalta que as salas da instituição, mesmo sendo boas, elas seguem uma padronização e precisam de uma melhora, né? Foram encontrados diversos pontos que a gente pôde propor melhorias, principalmente voltados para a psicologia ambiental e para as práticas pedagógicas diversificadas, e a gente nota que, no longo desse processo, a adaptação das necessidades ela é necessária para que o ensino ele seja cada vez mais melhorado dentro do ambiente escolar. Agradeço às minhas orientadoras, aos professores, à instituição e ao CNPq. Obrigada, Cleitiane. Agora eu vou passar a palavra para a professora Érica, que vai prosseguir com a avaliação. Cleidiane tirou. Ei, Cleidiane, boa tarde. Boa tarde. Estão todas arquitetas preparadas aí, né? Meus parabéns. Agora você avaliou na perspectiva dos professores. Estão me ouvindo direitinho? Tá bom, porque meu fone parecia que estava soltando aqui. Mas... Bom, fico feliz, né, porque nós, professores, aí já estamos com um sentimento de pertencimento à nossa instituição, né? Está da sua pesquisa, o inicial, o sentimento de feliz aí na instituição, não é isso? Sua pesquisa inicial. É, porque o IFES, graças a Deus, todos nós, assim, pelo menos a maioria que eu vejo, os meus colegas no IFES Campus Colatina também, mesmo o resultado da pesquisa não nos deixa ficar tristes, né? Então, assim, é uma instituição realmente que nos dá muito orgulho e nos dá orgulho sair, ver vocês saindo com essa formação boa, né? Felizes, meninas muito competentes, né? Mas o trabalho muito bom, feliz com o resultado. Muito interessante a abordagem que você fez. Não sou da área, então, assim, como sou economista, tenho muita dificuldade em contribuir tecnicamente com o trabalho, mas a gente, quanto professor, a gente vê o crescimento de vocês enquanto alunos. Então, assim, a gente tem que ser honestamente dizer para vocês, né, que do ponto de vista técnico, sua professora certamente, né, tem todas as condições de te orientar e faz um trabalho brilhante quando a gente vê, enquanto professor, a segurança de vocês em estar apresentando esse trabalho. É visível o crescimento e a competência de vocês em estar apresentando aqui para a gente. Então, são arquitetas que estão prontas aí, mostrando para a gente, né, os resultados. Ano passado, só por curiosidade, ano passado, aqui, eu também estava à mesa com professores lá de Colatina e que eram da área de energia solar. Quando vocês fazem esses trabalhos, vocês fazem alguma integração com os outros grupos? Por exemplo, nesses layouts de sala, vocês fazem alguma nesses projetos, né? Um projeto de mudança de uma sala. Vocês estão fazendo arquitetura e aí conversam com o pessoal de energia solar, porque eu vi que vocês trouxeram ali, do ponto de vista paisagístico, planta, né? Mudaram a arquitetura e tal, e conversam também com práticas sustentáveis. Como é que vocês conversam com as outras
né, com as outras disciplinas ao longo do curso, nesses projetos de vocês de extensão? A gente busca, sim, abranger todas as áreas. Inclusive, no nosso grupo, ele é grande, né? A gente tem a professora Amable, mas também temos o professor Alexandre, que é o professor de conforto. Então, a gente conversou com ele, teve orientações dele sobre a parte de conforto, sobre a parte de interiores. A Amable ajudou a gente. Também temos uma psicóloga no grupo, que é a psicóloga do campus. Então, a gente buscou abranger o máximo possível de áreas e sempre tirando as dúvidas que surgiam, né? E buscando entender também os outros processos que estão acontecendo no campus. A gente teve o processo de inserção da tecnologia solar no campus agora, então isso. A gente sabia desse processo que estava acontecendo, então a gente tem outros projetos que estão em desenvolvimento no campus e a gente buscou ter conhecimento do que estava sendo planejado para o futuro, para poder caminhar junto e as nossas propostas, inclusive a proposta, por exemplo, dos Brises, ter uma relação, né, com toda a estrutura que pode ser inserida na instituição, né, para não ficar desconexo. A nossa proposta, a gente não sabe se ela vai ser inserida na instituição, né, porque tem todo um trâmite, todas as outras questões. Sim. Mas a gente buscou, assim, integrar tudo que está acontecendo no campus atualmente e que pode acontecer no futuro para tentar lançar melhorias, né? É isso aí, Cleidiane. A questão é que você está construindo conhecimento. Essa parte você, a sua professora e você fizeram, minha filha. Isso que importa e que é perfeito. É muito legal. É isso que eu gostaria de saber, que é vocês com essa capacidade de integração desses grupos de pesquisa. Né, que eu sei que ano passado eu vi lindíssima pesquisa aqui com esses Brides mesmo. O professor Alexandre, eu não sei, eu estou vendo um Alexandre Ipscolatina aqui, eu acho que até ele que deve estar aqui com a gente. Aí. Então, obrigada, professor Alexandre. E eu me lembrei disso, eram os trabalhos do professor Alexandre. Eu falei, não, se ela está fazendo esse trabalho, certamente um trabalho de organizar essa sala, ele não pode ser... certamente considerou essas questões, porque você, fazendo essa proposta, tem que pensar, né? Tem que articular tudo que já está colocando no campus em termos de energia solar, né? De tudo que a instituição, né? Se programa em termos de arquitetura e de outros aspectos, né? Relacionados à ocupação do espaço. Mas muito legal, gente, muito feliz pelo que vocês estão fazendo. Obrigada, Fabiene. Parabéns mais uma vez, Amable. Parabéns para vocês. Obrigada. Obrigada, Cleitiane. Obrigada aos outros integrantes da pesquisa. Realmente muito interessante. E, professora Érica, nós como professores, quando a gente olha, né, uma projeção dessa, a gente pensando que o ensino já mudou tanto e a gente precisa realmente desses novos espaços. Né? Parabéns pela pesquisa, pela sensibilidade de vocês. Agora eu vou convidar a Isabela Benedito Alves para continuar a apresentação. Boa tarde a todos. Está dando para me escutar? Sim, Isabela. Vou compartilhar minha tela. Ok. Bom, novamente boa tarde. Meu nome é Isabela Benedito Alves, estudante de Arquitetura e Urbanismo no IFES Campus Colatina. E sob a orientação da professora Amabile Del Santo e os demais professores, nós realizamos essa pesquisa em conjunto com as outras meninas, né? Intitulada Avaliação de Intervenção Física em Ambientes Escolares do IFES Campus Colatina. Citando Kowalkowski, o prédio escolar, ele tem grande importância como equipamento de inclusão, né, para as pessoas. Então, ele necessita incorporar os princípios do desenho universal, mas, para além da acessibilidade, ele também é um local em que os alunos, os professores, viverão experiências existenciais. Então, a gente parte do princípio de que é fundamental estudar como que as escolas estão sendo percebidas pelos usuários, né? Uma vez que o ambiente escolar, ele pode contribuir ou não para o bem-estar das pessoas, tanto físico, mental ou social. Então, essa pesquisa, o meu plano de trabalho, principalmente, aborda as questões da inclusão, do pertencimento e da apropriação na dimensão arquitetônica e como a arquitetura escolar está sendo palco para as interações das pessoas com os ambientes.
Os objetivos do meu plano de trabalho, foram elaborar propostas para o ambiente social do campus Colatina, que foi definido depois da aplicação de alguns instrumentos, e utilizar os instrumentos da avaliação pós-ocupação para realizar um diagnóstico desses ambientes sociais e verificar as demandas e necessidades dos alunos em relação aos mesmos, né? E também elaborar uma proposta de intervenção. Como materiais e métodos, nós tivemos as 5 etapas mencionadas pelas meninas também, e como revisão bibliográfica, nós utilizamos os conceitos de psicologia ambiental, tais como apropriação, pertencimento, e também com relação aos métodos, utilizamos a metodologia da avaliação pós-ocupação. Então, inicialmente, no meu plano de trabalho foram definidos 3 instrumentos, o mapa cognitivo, a seleção visual e o mapa comportamental. No entanto, devido à pandemia, não foi possível ser aplicado o mapa comportamental, por ser um instrumento que necessitava de ser aplicado totalmente presencial. Então, o mapa cognitivo, ele teve como público-alvo os estudantes dos mais variados níveis de ensino, foi aplicado via Google Formulários e tivemos um total de 41 alunos que responderam a esse instrumento, né, com idades entre 17 e 34 anos. E já na seleção visual, o público-alvo também foram os estudantes, obtivemos 40 respostas de alunos com idades entre 18 e 27 anos. Partindo para os resultados e discussões, para o mapa cognitivo nós descrevemos 2 sentenças. A primeira sentença é: levando em consideração a interação, o ambiente social do campus que eu mais gosto é. E a segunda sentença foi: levando em consideração o ambiente social do campus, o ambiente social do campus que eu menos gosto é. Em ambas as sentenças, o ambiente da cantina foi citado com o maior número de respostas, né? Então, consequentemente, ele foi o objeto de estudo para essa intervenção que seria realizada. Para a seleção visual, nós selecionamos 5 imagens para apresentarmos para os alunos, e essas imagens correspondem a algumas referências que têm relação com uma cantina, um refeitório, né? Então, nós montamos um mosaico de perguntas nas quais eles teriam que responder qual imagem melhor se encaixaria para aquela pergunta com relação, né, à preferência deles. Então, nós perguntamos qual imagem dessas eles achavam mais que promovesse maior inclusão, maior interação, qual seria mais confortável, mais acessível, e também perguntamos quais as opções eles mais e menos gostavam. Além também de pedirmos para destacarem os pontos positivos e também os pontos negativos, né, para saber um pouquinho da opinião deles. No final, nós chegamos a essa proposta de intervenção através das respostas dos alunos. Eles colocaram algumas sugestões também. Então, nós transformamos a cantina num espaço mais humanizado, num espaço mais confortável, né? Nós utilizamos esses sofás modulares que possuem maior dinamicidade, as pessoas podem levar o sofá para cada canto da cantina, como bem entenderem. Nós fizemos também um canto alemão aqui, essa imagem inferior direita, com a possibilidade da inserção de tomadas para possibilitar atividades com equipamentos tecnológicos, né? Também reaproveitamos as mesas do campus e trouxemos a questão da biofilia, que apesar de no campus ter bastante vegetação no entorno, a gente achou bem importante trazer vegetação para dentro do espaço da cantina também. Então, os resultados, principalmente da seleção visual, indicaram que esses ambientes sociais do campus carecem de elementos que remetam à humanização, né? Eles são ambientes mais padronizados, onde não há presença de cores estimulantes. Foi bem comentado a questão das cores monótonas, o mobiliário é frio, duro e desconfortável, e eles sentiam falta de elementos mais confortáveis, no quais eles pudessem se sentir em casa, dado que eles passam grande parte do dia na escola, na faculdade. Muitas pessoas mencionaram que
a cantina ali parece mais um refeitório de uma fábrica, de uma prisão, que é uma coisa mais padronizada. Então, reitera-se a necessidade de cada vez mais estudar esses espaços de acordo com a visão dos usuários, principalmente dessa questão do meu plano de trabalho, que é na escola, no IFES Campus Colatina, porque o que seria desse espaço se não a comunidade acadêmica? Então, eu agradeço a oportunidade de me ingressar no ramo da pesquisa, agradeço meus orientadores por todo o apoio nesse processo e agradeço vocês pela oportunidade de apresentação hoje. Obrigada, Isabela. Eu vou passar a palavra para a professora Érica para avaliação. Isabela, boa tarde. Eu que agradeço por estar aqui participando deste momento. Parabéns aí para você pela pesquisa. Eu vou dizer para você que se o IFES colocar uma cantina dessa, acho que a gente vai ter que arranjar não sei o quê para mandar os meninos para casa, porque sem uma cantina dessa, a gente já tem uma dificuldade danada de botar os meninos. Com a cantina dessa, então, meu Deus do céu, não sei como é que vão fazer, não, é? Mas, brincadeiras à parte, mas é uma coisa que eu observava, né? Sempre, de uns tempos para cá, comecei a observar a nossa formação de economia, a minha, né, formação, ela não me permitiu, assim, não sei se eu não observei isso ao longo do curso, ter esse cuidado de observar porque o ambiente escolar, essa questão da comunidade, do espaço, como que isso marca. A arquitetura parece ter essa formação mais com a relação do espaço com o indivíduo. Então, isso parece ser mais presente na formação de vocês que na nossa. E aí, quando você chega no IFES, e você passa a observar isso, e o professor passa a observar isso. Eu passei a observar isso mais de uns tempos para cá, principalmente, né? Quando eu dou à noite e eu chego em Cariacica e vejo o menino do integrado, às vezes, 10 horas da noite lá no campus. Eu falo, meu Deus! E ele estar ali porque ele tem o prazer de estar ali pelo pertencimento. E aí você faz essa pergunta para o aluno, né? E essa pergunta, e é incrível que ele responde, a cantina para ele é um ambiente, é isso mesmo que eu entendi? É um ambiente que ele mais gosta e que ele menos gosta? Foi isso mesmo? Foi uma coisa contraditória, em alguns casos as pessoas mais gostavam, em outros casos as pessoas menos gostavam, então a gente acredita que é por questões de falta de elementos que eles possam se projetar no espaço, né, que eles possam se sentir pertencentes àquele espaço. A cantina marca. De alguma forma, ela é um elemento que marca profundamente. Por quê? É na cantina que você faz aquela amizade ali de conversa, aquele momento da conversa que você não tem, talvez, ali na sala de aula, aquele espaço com um colega, com um professor, mas enfim, né? E é muito, muito interessante essa abordagem de vocês, né? E fazer, entregar esse trabalho dessa forma e esse método poder ser replicado para outras instituições de ensino também, isso é fantástico, porque você pode pegar essa metodologia, a Mabili pode pegar essa metodologia de, né, de perguntar para os alunos, né, de outras instituições e fazer, né, pegar esses modelos de fotografias e fazer essas adaptações para propor outros, né, outros espaços em outras instituições. Então, achei muito, muito interessante essa abordagem que vocês fizeram, esse método, você vê, vocês estão fazendo para sala de professores, para sala de alunos, para cantina. Pode ser feito depois para banheiros, enfim, para uma série de outros espaços. Muito, muito legal. E aí, durante o projeto de extensão, o que você acha que durante a sua pesquisa, esse seu programa, a sua estadia nesse programa, você acha que poderia ter sido melhorado um pouquinho mais do que já foi bom para você?
Eu acho que a questão da pandemia, a aplicação foi muito difícil. O meu plano de trabalho também ficou um pouco prejudicado devido à falta de um instrumento, né, que deveria ter sido aplicado presencialmente. Então, o fator mais agravante mesmo foi a pandemia. Emitiu Ah, mas contato, olha, né? Isabela, meus. Pode terminar. Principalmente por questão de contato. É totalmente diferente você aplicar um instrumento online e aplicar presencialmente. Você consegue ver a reação da pessoa. Então, você consegue pegar uma informação no ar que, às vezes, online ela não vai responder, né? Então, foi bem prejudicada. Mas olha, ficou fantástico. O Campus Colatina já tem aí uma proposta com seu DNA, tá? Quando você se formar, se em algum momento essa proposta foi implementada lá, sinta-se orgulhosa disso. Sua professora certamente está cheia de orgulho de você. Meus parabéns. E sairá uma arquiteta muito, muito competente aí no mercado, tá? Parabéns, Isabela. Tá? Um forte abraço. Obrigada, professora. Obrigada, Isabela. Parabéns. Foi uma delícia acompanhar o trabalho de vocês. Particularmente, eu estou achando um presente ter sido escolhida para essa sala, porque eu sou Ah, formada eu em também. artes e a minha área, ela está o tempo inteiro dialogando com a arquitetura e é uma área que eu também gosto muito. Parabéns aos envolvidos, né? Agora nós vamos chamar a Mariana. Mariana Luiza Vieira da Fonseca é a última, né, gente, a apresentar. Vou compartilhar aqui. Meu nome é Mariana Luiza Vieira da Fonseca e eu participei da iniciação científica junto com as meninas que acabaram de apresentar, intitulada Avaliação de Intervenção Física em Ambientes Escolares do IFES Campus Colatina. Tive como orientadora a professora Amabile e outros professores que também participaram da nossa pesquisa. Só um minuto, que eu não estou conseguindo passar o slide. O foco deste plano de trabalho é a inclusão das pessoas com necessidades específicas nos ambientes sociais do campus Colatina e a partir do diagnóstico resultante da percepção dos espaços pelos usuários e por nós pesquisadores, elaborar uma proposta de intervenção para que futuramente possa ser aplicada e assim verificar o impacto dessas modificações no cotidiano dessas pessoas. E Azevedo diz que para isso é necessário entender os mecanismos perceptivos e cognitivos desses usuários na sua relação com o lugar pedagógico. Os objetivos do meu plano de trabalho foram elaborar a proposta para um ambiente social do IFES Campus Colatina, considerando os conceitos de inclusão e utilizar dos instrumentos de avaliação pós-ocupação para realizar diagnóstico do espaço, assim como para verificar demandas e necessidades da comunidade acadêmica relativas aos ambientes sociais do IFES Campus Colatina. Foram utilizados conceitos da psicologia ambiental e avaliação pós-ocupação para estruturar os fichamentos. Primeiro foi aplicada uma entrevista semi-estruturada, que tinha um roteiro com cerca de 9 perguntas, e foi aplicada para pessoas com necessidades específicas do campus e os servidores do NAPNE. Foi aplicado dia 17 de março a 5 de maio deste ano, e teve um total de 8 respondentes. Foi aplicada via Google Meet, por causa da pandemia. Depois foi aplicado o Poema dos Desejos, que continha uma sentença, e o público-alvo foi toda a comunidade escolar, englobando pessoas de 18 a 62 anos. Foi aplicado dia 15 de junho a 6 de julho, e teve um total de 25 respondentes. E após analisar os resultados da entrevista, eu pude perceber que os alunos com necessidades específicas, eles se sentem acolhidos no IFES Campus Colatina e os locais mais frequentados,
por eles, fora a sala de aula, são os laboratórios, a biblioteca, a cantina e a sala de recursos multifuncionais, que é exclusiva a eles. É, mas ainda assim, eu pude perceber que o espaço necessita de algumas melhorias, carece de algumas coisas. E os maiores desejos deles é que tenha um mobiliário mais confortável, acessível, e que o campus tenha espaços mais aconchegantes. Então, foi escolhida a cantina como um ambiente para realizar a intervenção. Depois foi aplicado o instrumento Poema dos Desejos, que continha a seguinte sentença: eu gostaria que no IFES Campus Colatina tivesse. E a maioria das pessoas disseram que queriam lugares confortáveis para ficar no campus. É, e depois tiveram outras respostas como jogos, cores, redes, áreas de vivência. E visto que as pessoas passam muito tempo dentro do campus, dentro da instituição, lugares confortáveis fazem muita falta. Aqui, algumas imagens do projeto realizado junto com a Isabela, que apresentou a seguir, eu vou falar alguns pontos para complementar. Aqui na primeira imagem, a gente pode ver essas cadeiras, que elas podem facilmente ser mudadas de lugar, o que possibilita colocar uma cadeira de rodas, tornar um lugar mais inclusivo. Nessa parede, a gente pode ver dois quadros que têm fotos de Colatina. Como vários alunos são de outras cidades, a gente quis trazer um pouco de Colatina para a cantina, para que eles não se sentissem pertencentes só à instituição, mas à cidade num todo, visto que as famílias estão longe. Também para que fosse viável economicamente, para que a gente consiga de fato realizar esse projeto, a gente utilizou dos mobiliários que já tinham, que precisam de poucas modificações. E aqui na terceira imagem, a gente pode ver um elemento de madeira que rebaixa o pé direito de um espaço da cantina, trazendo um ar mais intimista. E também esses puffs têm rodinhas, o que favorece que seja modificado o lugar e que tenha essa flexibilidade do espaço. Então, eu pude concluir, depois da pesquisa, que o IFES dispõe de um mobiliário rígido atualmente. É pesado e as paredes não têm muitas cores. E isso acaba causando desinteresse e monotonia nos usuários que ocupam aquele ambiente. E por isso foi pensada a inserção de um layout mais dinâmico, confortável e colorido, que correspondesse aos anseios dos participantes da pesquisa e dos ocupantes do lugar. E através do projeto, pode perceber que essa intervenção é possível, pode sim ter um espaço agradável e descontraído dentro de um ambiente escolar, favorecendo a inclusão de todos os alunos e aumentando o seu sentimento de pertencimento ao espaço, e sendo viável economicamente também. Gostaria de agradecer a todos pela atenção, ao CNPq pela bolsa concedida e pela oportunidade de me ingressar no ramo da pesquisa científica, e aos meus orientadores que tiveram comigo durante esse ano. Obrigada, Mariane. Vou passar agora a palavra para a professora Érica, que vai fazer a avaliação. Okay? Mariana, parabéns também pelo seu trabalho, na linha das suas colegas, muito bem orientado. Tenha certeza, Mariana, de uma coisa, muitos dos alunos que nós temos no nosso instituto com necessidades, que precisam, né, de equipamentos, necessidades especiais, esses alunos, muitas vezes, eles sentem muito bem acolhidos na nossa instituição, como você colocou, né? Como eles responderam. Eles sentem muito bem acolhidos. E não é só no campus Cariacica, em toda a nossa rede IFES. A gente vê isso. Né? E assim, poder proporcionar isso, esse calor, o calor humano a gente já proporciona. Eles já sentem. E agora vocês, com essa proposta... De além do calor humano,
proporcionar um espaço mais agradável, pode ter certeza que vai fazer uma diferença imensa para eles. A qualidade, isso vai melhorar a qualidade de vida deles de uma forma que vai fazer uma diferença. Então, assim, nosso instituto faz uma diferença muito grande na vida deles. Então, eu fico muito feliz em ver você com esse crescimento, tá, fazendo essa pesquisa, trazendo o passo a passo metodológico, mostrando que você consultou a literatura, que você aplicou os questionários, mostrando, né, direitinho ali o seu poema de desejos, bonito no gráfico, com toda a especificação, depois mostrando os resultados. E aí, eu gostaria de saber o seguinte, Mariana, durante essa sua participação nessa pesquisa, o que que você acha que mais marcou a Mariana enquanto estudante de arquitetura? O que que você vai levar para a sua vida dessa pesquisa? Foi muito diferente de tudo que eu já tinha vivido na faculdade, e principalmente entrevistar as pessoas com necessidades especiais e os servidores que atendem essas pessoas. Eu pude enriquecer muito mais como arquiteta e como pessoa também, porque é uma realidade muito diferente, e isso faz a gente abrir a nossa cabeça e enxergar a realidade do outro também. Sim, e muito interessante essa preocupação que as instituições vão precisar agora, cada momento, adequar os seus espaços, né? Não só os nossos métodos, né? Nossa instituição, por exemplo, nós já temos o NAPNE, né? as nossas funcionárias do NAPNE são excepcionais, os nossos NAPs, nossas instituições. Como que em cada campo que a gente vai, em cada local que nós passamos, cada um das nossas instituições, a gente vê o pessoal super atencioso com os nossos alunos, e eles se sentem muito bem acolhidos aqui, mas a gente pode melhorar muito nessa condição com a arquitetura, com o espaço, porque isso que a arquitetura faz um diferencial, a formação do arquiteto faz um diferencial para vocês aí na formação profissional, essa questão da relação do espaço na vida das pessoas. Né? E isso aí, sua professora Amabe, tudo que eu falar é muito pouco, tendo em vista tudo que você já viu nos seus 4 anos, e quem sou eu, economista, né? nessa questão próxima ao que sua professora já certamente te orientou. Mas, assim, eu fico super feliz, e essa metodologia, essa forma, isso que você aprendeu, você tem certeza que vai te, assim, super importante para você, né? Talvez, num primeiro momento, Mariana, eu brinco muito com os meus alunos na engenharia, né? Às vezes a gente faz algumas coisas no curso e a gente pensa assim, não vai ser usado, não vou trabalhar nisso agora. Aí acaba que em algum momento ali na frente a gente acaba trabalhando, olha aquilo que eu fiz na IC. Então, essa IC, ela te marca muito, esse projeto de extensão, isso te marca de várias formas, né? Vai te moldando toda essa sua experiência. Então, achei muito bacana, muito interessante, né? O Brasil, as nossas instituições, elas vão ter a cada momento que ter esse olhar, né, para a inclusão de todas as pessoas. Então, todas as áreas do conhecimento terão que ter essa percepção, e o nosso instituto está fazendo isso. O curso de arquitetura do campus Colatina, não só no ensino, mas também na prática de extensão, na prática da pesquisa, está incorporando essa questão da inclusão. E certamente, e aí você também poderia me dizer rapidamente, acho que eu tenho 1 minuto, você poderia me dizer o seguinte,
você conseguiu fazer relação entre esse seu, essa sua participação nesse projeto com as suas atividades de ensino? Como seria essa relação? Não sei se eu entendi a pergunta. Entre o que você viu em sala de aula? Com certeza. A gente estuda conforto e agora a gente conseguiu fazer realmente um projeto pensando em executar e fazer com que os alunos se sintam mais confortáveis, mais incluídos no campus de fato. Então, é muito legal trazer o que a gente aprende na sala de aula para uma iniciação e, de fato, para um projeto. Uhum. Mariana, só parabéns a Mabli, a Renata, professora Mabli, Renata? A segunda, oi? O Alexandre. Alexandre, professor Alexandre. Professora Márcia levantou a mão, vai querer falar também. Pode falar, professora Márcia, com a palavra. Ah, desculpa, gente, desculpa, quem é coordenadora aqui é a Fabiana. Eu estou tomando a vez da Fabiana, desculpa, Fabiane. Sem problema, a gente está aqui colaborando uma com a outra. Nós temos ainda 10 minutinhos, nós vamos aproveitar para fazer essas participações. Então, a professora Márcia, fica à vontade. Ô, Fabiane, eu só vou encerrar aqui agradecendo o convite. O Robson me convidou para participar dessa mesa e eu digo que eu tive um presente essa tarde, tá? Eu fiquei extremamente feliz. Eu sou economista, como eu já falei, não é minha área de formação, mas eu fiquei muito feliz em ver o que o Campus Colatina está fazendo. Meus parabéns aí a todos os orientadores e os orientandos que apresentam. Muito obrigada, gente. Obrigada, professora Érica. Então, agora eu vou passar para a professora Márcia. Ei, gente. Eu vou invadindo alguma sala, sabe? Então, peço desculpas aí que eu dou uma quebrada. Eu, sabe, a gente vai entrando. Mas principalmente, né, para essas meninas lindas aí da Amable, né, Cleidiane, Isis, a Mariana, né, e então, assim, a gente vê tanto trabalho legal, né, tanta coisa boa, e eu não queria deixar de falar um oi para essas meninas, né. Ah, o Felipe apresentou também mais cedo, né, e então, enfim, né, eu queria, assim, deixar um agradecimento imenso, né? É tão bom a gente ouvir a Érica falando bem do nosso campus, né? Porque eu sou daqui de Colatina. Ela que tem estudado tanto a nossa região, né, Érica, com relação aos trabalhos que você tem do Espírito Santo, né? Então, assim, a Érica tem um panorama, né, bem legal das coisas que estão acontecendo por todo o estado, né? Naquele trabalho, não é você que tem um trabalho de inovação, né? Então, isso daí, assim, é muito bacana, tá? Meninas, Felipe, você tá de parabéns. É porque teve um outro Felipe numa outra sala também, com um trabalho de arquitetura, mas era de extensão. Eu acho que é o mesmo Felipe, né? Ih, eu tô confundindo tudo, gente. Mas, olha, tudo de bom, muito obrigada. Fabiane, agradeço a sua participação aqui, Érica, tá? Pelas avaliações, a Amabile, pelas orientações. Todos os meninos aí, vocês podem ter certeza, vocês vão colher frutos dessa iniciação ao longo da vida de vocês, tá bom? Obrigada, professora Márcia. Alguém mais gostaria de falar? Alguma pergunta, alguma consideração? Bom, então, eu queria agradecer a presença de todos, parabenizar aos estudantes Felipe, Isis, Cleidiane, Isabela e Mariana, e também os seus orientadores. Eu imagino que orgulho os professores devem estar de vocês, né? Quem entrou aí para falar? A Mabelle, então, falada, que bom te conhecer, assim, né? Então, parabéns, Mabelle. O seu trabalho está muito bacana, assim, junto com essas meninas, está muito organizado. É muito empolgante ver vocês pensando na melhoria do campus, no conforto das pessoas. Mais uma vez, parabéns.
Eu queria só agradecer as meninas, na verdade, colocar também como é que isso tudo começou, porque a gente vem fazendo essa pesquisa já tem algum tempo, já rodaram em alguns grupos de alunos, e enquanto que a gente vem pesquisando a questão da apropriação, do pertencimento, mas nesse plano de trabalho foi bem específico, foi interessante, que eu nunca entrei com tanto plano de trabalho de uma só vez, porque elas vieram pedindo, deixa eu estudar também, deixa eu fazer pesquisa também. E aí elas foram pedindo e aí eu fui colocando mais planos de trabalho, fui aumentando, e isso foi muito gostoso, ver quando o aluno, né, quer participar da pesquisa, ele quer entrar nesse universo. E aí a gente tem em paralelo também a questão aí do programa de extensão, né, que a gente também participa, e o Felipe entrou também aí no projeto de extensão do asilo. Então são duas coisas... diferentes, né, mas que acabam tendo aí uma linha de um ponto em comum, né, isso aí que a gente viu, que essa questão da tanto a metodologia quanto a questão da base conceitual que a gente está trazendo, né. Então, assim, queria agradecer e mostrar também que é um trabalho coletivo. A gente tem nessa equipe da pesquisa tinha a participação da professora Bárbara, que é uma professora arquiteta também, que era uma professora contratada e já se desligou do campus, mas ela tinha essa carga aí da avaliação pós-ocupação muito forte, trouxe essa condição, a gente vem incorporando isso nas pesquisas. A participação do professor Alexandre, que agora também faz parte da equipe, né, e tem uma contribuição super relevante, até a professora que estava avaliando, lembrou do trabalho dele no ano passado, né? Então, a gente está trabalhando junto. E o trabalho da Milena, né, que está sempre junto com a gente, psicóloga do campus, tem sempre feito essa interação. E no trabalho do Felipe tem também a participação da professora Renata, né, do campus também. E agradecer a todos por essa confiança e essa entrega deles, né, na pesquisa. É muito bonito de ver. Obrigada, gente. Então, aqui, finalizando, eu também gostaria de agradecer a professora Érica, né, pela participação, e também agradecer ao professor Robson Malacarne pelo convite. Foi um prazer estar aqui com vocês essa tarde, né, de troca, de aprendizado. E é isso, gente. Muito obrigada. Se alguém tiver mais alguma coisa, temos quatro minutos ainda. Pessoal, já que tem uns minutinhos, né, vamos abrir as câmeras. Para a gente tirar uma foto, pode ser? Pode, a mim já está bem. Isso, lindona. Acho que eu não sei se aparece todo mundo? Eu acho que somente seis, pelo menos o meu é só seis pessoas. O Edgar, tem como alterar a disposição para a gente tirar uma foto? Parece todo mundo sim. Tem como mudar numa setinha aqui em cima? Ó, o Robson apareceu aí. Oi, é só nós. Nesse visualizar galeria? Isso, eu consigo tirar aqui. Lá em cima. Vocês conseguem visualizar lá no view de speaker e galeria? Aqui, para mim, tá aparecendo todo mundo. Ah, tá. Coloquei. Beleza. Tá ótimo. Ah, Alexandre! Como assim? Você tinha que assistir lá da plataforma, meu bem, pra gente fazer número. Tô brincando. Pessoal, vão tirar o Valbuzo. Galera, ai, vai começar o painel. Putz, ok. Vamos lá, então, gente, tirar essa foto. Opa, e eu não tô aqui, né? Vamos lá. Agora eu entendi por que estava a galera toda tudo aí. Ó, falta 2 minutos para a gente começar, Márcia. Então, bora. Gente, bom. Fala linda. Tchau, muito obrigada por todos. Tchau, tchau. Tchau, gente. Muito boa tarde, chegamos então ao último dia da nossa jornada de integração do IFES, hoje, dia 12 de novembro de 2021, e na tarde de hoje a gente tem um painel que começa agora, a transversalidade na ciência, tecnologia e inovações dos sistemas produtivos e inovativos locais. Esse evento faz parte da jornada de integração do IFES, que foi criado em 2017,
teve o objetivo de reunir os eventos científicos da nossa instituição. Ela quer a evolução de um outro evento que acontecia, que já estava na sua 12ª edição, que é a Jornada de Iniciação Científica, Desenvolvimento Tecnológico e Inovação do IFES. Em 2018, também se somou a essa jornada de iniciação científica, a jornada de extensão. Aliás, 2017 já se somou a essa jornada de iniciação científica, a jornada de extensão, e em 2018 já aconteceu junto com a primeira jornada de ensino do IFES. Então, nós estamos na nossa 5ª edição, essa edição que é 100% online, e que também está comportando a sua programação, a Feira de Ciências do Norte Capixaba, e o segundo simpósio dos programas de pós-graduação do IFES. Bom, nesse debate, a transversalidade da ciência, tecnologia e inovações dos sistemas produtivos e inovativos locais, nós teremos a participação do professor do IFES, José Cláudio Balbuza, que é mestre em propriedade intelectual e inovação pelo INPI, e doutorando em cognição e linguagem pela UENF, além de coordenador da Agência de Inovação do IFES, a AGIFES. Teremos também, como coordenador desse debate, o professor Robson Malacarne, que é pós-doutor em Desconstrução e Sustentabilidade pela Universidade de Coimbra, em Portugal, é doutor em Administração pela Universidade Presbiteriana Mackenzie e pela Universidade de Lisboa, também em Portugal. É professor do IFES, Campus Viana, é co-líder do Núcleo POIEM e é coordenador de pós-graduação e extensão do campus. Também é coordenador adjunto da Pesquisa de Desenvolvimento Regional Sustentável, a DRS, que é realizada pelo Instituto Jones dos Santos Neves, a Universidade Federal do Espírito Santo e o Instituto Federal do Espírito Santo. Ele coordena o Arranjo 2. E ele também é professor do Programa de Pós-Graduação em Ensino de Humanidades aqui do Instituto Federal do Espírito Santo. Também teremos Wagner Calmon Barbosa, que é mestre da cultura popular. Ele é luthier, idealizador do movimento Cultura Tambores Esperança. Ele que também é um ativista, um mobilizador de movimentos ligados à cultura popular aqui no Espírito Santo. Ele que também é um articulador de coletivos e faz parte de dos coletivos selecionados no edital da Agência de Economia Criativa do Espírito Santo, experimental do IFES, um edital que realizamos, que aqui o Instituto Federal do Espírito Santo realizou, e o Wagner Barbosa também é esse articulador desse coletivo chamado Tambores Esperança. E o Otiniel Barcelos de Aquino, que é membro de empreendimento solidário, econômico solidário, e militante da economia solidária desde a criação do Fórum de Economia Popular Solidária no Espírito Santo em 2001 e do Fórum Brasileiro de Economia Solidária em 2002. Ele é bacharel em Ciências Econômicas, é pós-graduado em Gestão de Políticas Públicas pela FDV, o Instituto Saber e Cidadania. Meu nome é Leonardo Lopes, eu sou jornalista do IFES, sou também membro do Núcleo POIEM, que é o Núcleo Interinstitucional em Desconstrução, Economia Criativa e Sustentabilidade, e represento o IFES na governança do programa Espírito Santo Mais Criativo, coordeno a Agência de Economia Criativa Experimental do IFES, e fui diretor da Rádio Universitária, diretor administrativo financeiro da FACTO, que é a nossa Fundação de Apoio ao Desenvolvimento da Ciência, Tecnologia e Inovação do IFES, e vou mediar esse debate. Já começo passando a palavra, então, para o coordenador, professor Robson Malacarne. Professor, para a primeira rodada, o seu tempo é de 5 minutos. Muito obrigado, Léo. Obrigado a todos, né, Leonardo Lopes. Obrigado a todos que aceitaram o convite da gente estar aqui nesse painel da ciência social aplicada. Né, feliz, né, para a gente estar nessa jornada, que é a jornada de integração do IFES, né, um espaço que a gente consegue aprender, né, se coloca numa posição de escuta também para aprender, ouvir, essas maneiras da gente fazer ciência, diversas maneiras de aprendizagem com a comunidade, com a sociedade. E aí, né, nessa parte que me cabe agora, nesse momento, né, que a gente está aqui muito mais para escutar, eu acho prudente a gente contextualizar como que a gente está pensando esse espaço, né? E é legal posicionar também como que o IFES, ele entende a importância da extensão comunitária, ele entende esse ambiente de transversalidade, como que ele pensa isso, né? A temática desse evento, essa jornada belíssima, onde estudantes, professores estão dialogando, comunidade, né? Estão dialogando e aprendendo bastante juntos. Na primeira questão, eu gostaria de destacar a missão do IFES, porque isso facilita bastante nosso diálogo. Né? O IFES trabalha com a ideia da educação profissional, científica e tecnológica, integrando de forma inovadora ensino, pesquisa e extensão,
visando uma sociedade democrática, justa e sustentável. E aí é que a gente pensa a questão da extensão comunitária. Né? Quando a gente fala da extensão comunitária, é justamente desenvolver competências nos alunos, nos estudantes, né? Para junto a gente acompanhar os trabalhos na comunidade. E a gente está aqui junto para aprender, né? Para ver como que a comunidade se mobiliza, como a comunidade faz a diferença e também como que é o papel do IFES nesse propósito. Né? O IFES ele se coloca numa posição de colaboração com o desenvolvimento da comunidade, mas também de escuta, porque a gente sabe que há, né, tecnologia social sendo desenvolvida na comunidade. E a ciência social aplicada, ela vai nesse caminho. Ela entende que a gente aprende com a escuta, né, dessa comunidade e, disso, a gente, enquanto, né, desse lado aqui técnico e tecnológico, a gente sistematiza, a gente procura colaborar. Né? O que não está sistematizado, a gente vai trabalhando aí com a questão da metodologia. E, muitas vezes, a própria comunidade já tem isso sistematizado. E é legal quando a gente traz isso para o debate. Né? A comunidade já tem esse conhecimento e a gente precisa aprender junto com a comunidade a partir desse conhecimento. Né? E, nessa linha, um valor do IFES, do Instituto Federal, por isso que eu acho prudente trazer essas palavras para a gente ver como que esse painel colabora com isso, é acreditar nas pessoas e respeitar as diferenças, buscando a convivência harmônica e resiliência, impulsionada por meio da criatividade, participação e inclusão social. Então, olha só, isso, esses itens que eu estou trazendo são itens que fazem parte do planejamento estratégico do IFES e como que ele pensa o diálogo com a sociedade, tá? Nessa questão de respeito com conhecimento tradicional, com conhecimento histórico, né? A sociedade, a gente tem muito a aprender com a sociedade nessa mobilização social e cultural. E por isso, né, termino a minha fala, né, apresentando, me colocando nessa posição de escuta, de aprendizagem. Essa tarde, o convite que a gente faz para cada um que está aqui presente, nos acompanhando, seja agora ao vivo e seja também, já que esse nosso diálogo está sendo gravado e ele vai ser disponível, né, para ser estudado depois, né, seja nos nossos cursos ou até mesmo para as comunidades que possam aproveitar um pouco desse debate, dessa aprendizagem nessa tarde, né, porque a gente entende que a ciência social aplicada, ela entende, ela se dedica a entender a necessidade, né, dos grupos e desenvolver propostas coletivamente. Então, a gente entende que há instrumentos, há metodologia, né, de intervenção, a inovação, uma inovação que também nasce da sociedade. E a gente aqui está junto para debater e para aprender, valorizando a diversidade de experiências, né? Entendendo que quando a gente fala do coletivo, a gente entende que há mobilizações do coletivo empresariais, há mobilizações do coletivo culturais, né? Então, há empreendimentos que a gente está aqui com humildade para aprender, né? E se colocar numa posição de diálogo. Né? Eu acho que o diálogo é fundamental nesses tempos que nós estamos vivendo para a gente aprender. E a instituição, o IFES, tem esse papel, tem essa missão, né? Promover a aprendizagem nas suas diversas interfaces. Então, a minha fala vai nesse sentido, nesse momento de agradecer a presença e a disponibilidade de cada um para esse diálogo. Com você, Lana Lopes, vamos em frente, meu camarada. Muito obrigado, professor Robson Malacarne. Agora eu passo a palavra para o Wagner Calmon Barbosa para fazer a sua exposição inicial. Wagner, até 10 minutos. Ótimo. Tá, ótimo, muito bom, muito bom. É, feliz em escutar você, Leonardo, feliz em escutar o Robson também. Bom, falar em 10 minutos, 16 anos de prática, foi um desafio muito grande para mim. E eu resumi isso em algumas páginas que eu vou precisar daquilo, do papiro que eu escrevi, para que eu não perca esse saber que é tão maravilhoso. Tá? Então, vamos lá. Mais uma vez, eu saúdo a todos e todos, a todas e todos. Agradeço ao convite para participar da quinta jornada de integração do IFES. Falar em ciências sociais aplicada com extensão comunitária muito anima meu ser. Meus cumprimentos a todos os participantes, em especial ao Robson Malacarne e ao Leonardo Lopes, e a todos da direção do Instituto Federal, aos participantes que estão aqui presentes, a todas, todos e todes que nos acompanham neste momento e que estão vendo esse registro. Peço licença aos meus ancestrais, às minhas velhas e aos meus tutores,
Sou Wagner Calmon, idealizador do Movimento Cultural Tambores Esperança, uma ação sociocultural ambiental que potencializa e multiplica ações de economia criativa e solidária. Essas ações são mantidas com recursos próprios, público e privado, através de intercâmbios, parcerias e projetos. Este movimento surgiu da necessidade de manter viva uma gama de saberes culturais e ancestrais. Integramos uma maquinária criativa composta por pessoas, grupos, coletivos, associações, cooperativas e institutos que se interligam através das práticas de economia criativa e solidária. São identidades culturais independentes que, em determinados momentos, se conectam ou se conectaram conosco através de uma rede solidária e criativa. Bom, eu costumo dizer que somos uma ação polinizadora, somos o sonho dos nossos ancestrais. E foi assim que surgiu o Corredor de Polinização, Cultura e Artes do Espírito Santo, o CEPCAIS, da Fonte ao Mar. Sou filho de capoeirista, nasci num quintal de capoeira. Minha jornada pessoal e coletiva tem início em 2005. Na Bahia, aprendi a esculpir tambores. Em Goiânia, aprendi a amarração africana. Em Pirinópolis, a arte de tecer no Tear Mapuche. Na Serra do Paraó, iniciei minha jornada como cuidador de abelhas, como um apicultor. Foi lá, de 2009 para cá, há 12 anos, que iniciamos, porque são várias pessoas envolvidas, as práticas de economia solidária e criativa. Ou seja, foram 4 anos de cursos, 5 anos de especialização e práticas, 3 anos de reconhecimento público. Nos últimos 3 anos, começamos a participar dos editais públicos e sermos beneficiados por eles. O Movimento Tambor Esperança foi um dos pioneiros da manifestação da Roda de Tambores Alternativos aqui no Espírito Santo. Tenho certeza que alguns de vocês já ouviram falar, já tocaram ou possuem um dos nossos tambores esperança. O tambor é capixaba, a técnica é oriunda da África, o conhecimento foi transmitido por um chileno, a identidade cultural se firma em minha localidade capixaba. Percebam a importância do intercâmbio, parcerias e aplicabilidade. Um príncipe africano vai à Brasília e ensina a técnica para um chileno, que transmite a técnica para um brasileiro, que retorna para o estado do Espírito Santo e, em 2019, é reconhecido como mestre da cultura popular dos tambores do estado do Espírito Santo. Nossa jornada de 16 anos, Nossa jornada... É porque é muita emoção falar disso, porque tem muitas pessoas envolvidas, mas segurando um pouco a emoção, eu posso afirmar que há 16 anos... O Corredor de Polinização, Cultura e Arte do Espírito Santo é uma realidade viva, próspera e autossustentável. Dediquei 16 anos para chegar até aqui agora e dizer, vamos juntos. Academias, universidades, institutos, pessoas, grupos, associações, coletivos, todos nós precisamos de alimentação, vestimentas, educação, cultura e artes. Nós possuímos um método, possuímos uma metodologia, empírica e aplicada. Não é utopia, é uma realidade. E os resultados estão todos aí para vocês verificarem. Registrados em fotos, vídeos, mini-documentários, intercâmbios, ações e projetos. Os grupos de capoeira sempre foram nossos parceiros nessa jornada. Grupos alternativos também. Mas os capoeiristas sempre consumiram e acreditaram em nossos ideais. Tambores, tecelagens, sapatilhas, tapetes, acessórios, mel, café, açaí, vestimentas africanas, instrumentos para capoeira, vivência, oficinas, intercâmbios e tecnologia fazem parte desse comércio criativo. Todas essas ações já foram realizadas e continuarão evoluindo através de nossos movimentos. Coletivos foram criados, associações foram potencializadas, cooperativas sendo organizadas, projetos aprovados, conselhos de culturas montados e ainda uma lei de incentivo à economia familiar e criativa foi escrita, aprovada aqui no município de Fundão, escrita por nós, que é a Lei 1253 de 2020. E agora, aqui, mediado pelo Instituto Federal, que me traz ciências sociais aplicadas e a extensão comunitária, eu digo, é necessário dar continuidade ao corredor de polinização, de norte a sul, multiplicando ações culturais e ambientais, e quem sabe, com parceria com o IFES. Todas as comunidades onde o IFES atua, elas merecem
que seus moradores eles tenham acesso aos conhecimentos dos seus ancestrais. Essa possibilidade de polinizar educação, cultura e artes é real, pois até agora nós já fizemos e continuaremos a realizar. Mas imagine se isso for potencializado por um instituto, por uma universidade, pelo IFAM, pelo poder público, pelos recursos privados. Se o nosso método Potência Criativa e a nossa metodologia for estudada e aprimorada por vocês, a união teremos dos saberes empíricos aplicados, potencializados pelo saber acadêmico. Eu digo que nós estamos fazendo e iremos continuar realizando, pois antes de mim, minhas mestras e meus mestres já fizeram, e todos os sábios que antes vieram. Existem muitos grupos organizados como o nosso pelo mundo. Já fizeram e fazem trabalhos fundamentais para o desenvolvimento socio-humano e ecológico, com linguagens distintas. Porém, hoje, com a nossa realidade política, após essa COP26 desanimadora, onde as verdadeiras responsabilidades não foram firmadas, eu convoco, convido, clamo e provoco. Os institutos federais querem realmente trabalhar com as comunidades rodadas? Ou esse diálogo ficará somente registrado, estudado, e quem sabe algum dia seremos convidados para um evento como a Semana da Consciência Negra. Convoco aqui o Instituto a unir o seu saber acadêmico com as nossas práticas populares, com as práticas daqueles que sobrevivem, aqueles que sobreviveram ao tráfico infame da escravatura, sobreviveram ao genocídio indígena, vivem, mesmo diante de toda a sabotagem estrutural, resistem à sabotagem educacional, resistem à sabotagem cultural, resistem toda a sabotagem que temos no nosso saneamento básico, na nossa saúde, resistem para existir. Por isso afirmo que nós somos os sonhos dos nossos ancestrais. Apresento um relato para finalizar minha fala. No ano de 2020, no momento mais difícil da humanidade, onde a pandemia do coronavírus assolou todo o mundo, o movimento cultural Tambores de Esperança estava pronto e preparado para, no mesmo ano, aprovar uma lei municipal, potencializar e aprovar 19 projetos, beneficiando assim mais de 130 pessoas envolvidas diretamente com a gente, fazendo com que mais de R$500 mil sejam distribuídos para mais de 130 pessoas. Então, o movimento se preparou durante tanto tempo, na hora da crise, se apresentou pronto para potencializar. Temos experiências, estamos prontos a aprender e a desenvolver, estamos prontos para interagir, abertos e amparados por um método que possui uma metodologia aplicada há mais de 10 anos. Fica um pouco melhor encarar as crises e continuar evoluindo. Eu trago, sim, ideias e ideais, inovações para ciências sociais, uma possibilidade de como aplicar ciências sociais tendo como extensão a comunidade, de forma prática, real e sustentável. Apresento a vocês um movimento contínuo, fluido e evolutivo. Nosso método é o seguinte: confiança gera capital, fortalecimento impulsiona mercado, saberes multiplica educação. Esse é o método Potência Criativa do Movimento Cultural Tambores de Esperança, que há mais de uma década busca, resiste a todas essas dificuldades, e que foi a partir de 2018, quando esse desgoverno assumiu e sabotou tudo aquilo que tínhamos conquistado com a nossa querida Secretaria Nacional de Economia Solidária, todos os programas de culturas sociais. Foi a partir de 2018 que o Movimento Cultural Tambores de Esperança ganhou o seu primeiro projeto, primeiro edital, para que a partir de agora a gente possa realmente se firmar dentro dessa possibilidade de não fazer a diferença e nem fazer diferente, simplesmente evoluir com tudo aquilo que nossos ancestrais já nos deixaram e fazer um pouco melhor do que estão fazendo neste momento. É isso. De fato, um relato brilhante e emocionante, Wagner. Muito obrigado pela sua participação até agora aqui. De fato, nos faz refletir sobre muitas questões e só abrilhanta
nosso painel aqui na quinta jornada de integração do IFES. Esse é um depoimento que eu vou querer revisitar algumas vezes, como participante de tudo isso, como pesquisador, enfim, é um relato muito interessante. Eu passo agora a palavra para o Otiniel Barcelos de Aquino, ele que também trabalha com economia solidária, né, Otiniel? Com quem também já nutro uma relação de proximidade, de amizade, de militância política. Otiniel, pelo tempo de 10 minutos, fique à vontade, querido, para a sua fala inicial. Sim, gente. Primeiramente, eu vou agradecer a você, Leonardo, e os demais participantes, né, pelo convite, que muito me honra. O Wagner acabou de falar em legislação, e eu vou, assim, nesse curto tempo que a gente tem aqui, ter que falar de lei também, né, porque evidentemente que as práticas sociais, elas surgem, né, as inovações são construídas, evidentemente, dentro da academia do IFES, como um espaço de construção e de, digamos assim, pesquisa e o trabalho de aprofundamento do conhecimento científico e social, né? Mas também nessas experiências, né, empíricas, práticas da sociedade no seu meio social. E a economia solidária é isso, né? De uma construção que teve muito da colaboração de ONGs nacionais e internacionais, e aí cito a Cáritas brasileira, que é ligada à CNBB, né? Os próprios maristas têm uma atuação muito grande, que são chamadas entidades de assessoria e fomento. Mas também, evidentemente, as chamadas ITCBs, que são as iniciativa de incubadoras tecnológicas, né, dentro dos centros de pesquisa das universidades. Um dos grandes, ou o maior nome, né, já falecido, foi Paul Singer, que foi o nosso secretário nacional de Economia Solidária, né, que ele falava que ele viu através dos estudantes que iam para as periferias e encontrava os grupos e dialogava nesse processo de ajudar os grupos produtivos das periferias a se organizarem, que ele teve contato com essa prática social chamada de economia solidária, que reúne várias formas de organizações comunitárias, a própria agora, que está chamando aí, conduzida pelo atual Papa, né, a economia de Francisco, né, que tem a ver com essa relação de novas formas de organização do trabalho. E aí, evidente, quando eu estava na universidade ainda nos anos 90, as coisas e tal, já tinha um trabalho desde os anos 80 pensando essa coisa que veio a se chamar economia solidária. Mas, com esse nome, começa a se estruturar no primeiro fórum que foi organizado, que é chamado até hoje de Fórum de Cooperativismo Popular, no Rio de Janeiro. E a gente sabe, quem estuda um pouquinho, principalmente nas ciências sociais, economia, sociologia e por aí vai, a própria questão que o Brasil está sempre alguns passos atrás do que acontece na Europa e nos Estados Unidos. E essa onda neoliberal que veio tentando desregulamentar o mercado de trabalho, né? Aí o governo Collor teve uma importância muito grande na abertura do mercado, essa coisa toda, evidentemente que vinha esse discurso forte de desregulamentação da legislação trabalhista para, facilitar o avanço da organização produtiva, de que o chamado custo Brasil inviabiliza a produção, né? E aí, o Wagner falou da economia solidária. O que, o governo pós-Fernando Henrique Cardoso, pós-PSDB, DEM, essa coisa toda faz, né? É justamente provar que dava para crescer a economia capitalista, porque não teve essa uma viagem assim
que a gente não sabe nem onde vai dar dizer que o país já teve socialismo ou comunismo ou qualquer coisa que pareça com isso, né? Mas os governos de esquerda, essa coalizão, ela construiu proposta de convivência com o capitalismo, mas, digamos assim, aquilo lá que o Bresser Pereira e outros do governo Fernando Henrique chamava de um capitalismo mais humano, mais social, né? E aí permitindo uma série de políticas sociais, inclusive a economia solidária, né? Trabalhando, evidentemente, o Minha Casa Minha Vida, fortalecendo a indústria naval, a construção civil, a produção de proteínas, né? A JBS, uma das maiores beneficiárias, mas outros vários setores da indústria de ponta, né? Melhorando, inclusive, a qualidade dessas empresas, financiando e levando isso para a questão da possibilidade do crescimento com exportação, gerando mais emprego no modelo, digamos assim, tradicional, que é aumentando o emprego via CLT e aumentando também a necessidade do trabalho no setor público, qualificando, inclusive, mais através de parceria com os institutos federais, ampliando isso, que quer dizer, foram mais de 400 construídos, quando a gente tinha muito pouco esses chamados centros de excelência, que aqui no estado eram a ETEFs, né? Isso se ampliou pelo país todo e no próprio estado do Espírito Santo. E isso, digamos assim, alavancou o capitalismo. Mas essas formas alternativas, e aí eu fui chamado para falar de associativismo e cooperativismo, ela ainda tem grandes entraves para avançar. A tecnologia ela possibilita que você tenha novas formas de organização do trabalho, mas, infelizmente, a legislação não permite. Ela facilitou, por exemplo, a Lei Complementar 123, ela empurra as pessoas meio que para o individualismo, para as soluções individuais de se colocar no mercado de trabalho. O que diziam para a gente lá, quem se formava lá até anos 70, anos 80? Qual era a perspectiva? Ah, eu vou entrar, fazer um curso técnico numa escola técnica ou um curso superior, que depois vai facilitar tremendamente minha inserção no mercado de trabalho, né? Ou eu vou para a academia, né? Dou sequência à minha trajetória de formação, fazer um mestrado, fazer um doutorado e dou sequência a isso, ou eu vou para o mercado de trabalho e posso ir para uma estatal, posso ir para uma empresa privada, que eu vou ter uma melhor remuneração, né? Eu vou mudar minha vida e seguir minha trajetória. Se a pessoa vem das camadas populares, ele vai ter uma melhor perspectiva, e se ele já é de uma classe média, ele já tem pelas próprias relações dele de ir para o judiciário, de ir para um banco público, para um determinado setor que garante uma vida confortável, digamos assim. Só que nos últimos tempos isso mudou completamente, né? Você se forma e isso não é garantia de que você vai ter um trabalho, vai ter uma colocação. Aí qual é a alternativa para isso, né? A própria cultura, ela precisa do Estado para subsidiar. Você não tem uma orquestra sinfônica, um coral bem feito, para ouvir, que é prazeroso ouvir, ou para participar diretamente, se não tiver a participação do Estado, né? Ou de empresas privadas, né? Via Lei Rouanet, coisa e tal, que financie, né? Isso aí. Mas a própria Lei Rouanet, que possibilita financiamento da cultura, ela é uma renúncia fiscal, né? O Estado deixa de recolher imposto para que uma parte desse recurso seja investido em cultura, né? Bem fiscalizado é uma coisa excelente, né? Mas, infelizmente, até isso tem se criado dificuldades para acontecer.
Então, na ideia de associativismo e cooperativismo via economia solidária, a gente não quer dizer que a pessoa vai se organizar numa associação ou numa cooperativa, né? A gente quer dizer que você tem várias formas de organização, né? Que o próprio Código Civil Brasileiro permite, né? Desde a sociedade, SA, a MIC, pequena empresa, mas também aí na parte associativa, cooperativa, você tem as associações. A lei mais atual é a 13.019, né? Não vai dar para aprofundar aqui, mas no setor de cooperativismo, que a gente se identifica bastante na economia solidária, seria, digamos assim, um modelo ideal de funcionamento. Você tem uma OCB. Se você não é filiado na OCB, você tem dificuldade de atuar como cooperativa, né? Porque essa lei foi criada em 1971, em plena ditadura militar, e até hoje não teve uma reformulação dessa legislação. Já deu meus 10 minutos aqui, talvez nos 5 minutos próximos aí deve vir perguntas, né? Teria algumas coisas a complementar, a gente vai estar complementando. Desde já agradeço aqui, vou estar disponível depois para qualquer questão que possa ser aprofundada. Obrigado, gente. Eu que te agradeço, Tiniel, mais uma vez, uma fala brilhante, esclarecedora, inspiradora aqui no nosso painel. Lembrando também, você que nos assiste, né, a posteriori, que esse aqui é um primeiro contato, né, que a gente conseguiu reunir aqui algumas pessoas e ideia que a gente tenha continuidade desse debate, dessas questões todas, desses parceiros que aqui estão, sempre nessa perspectiva. Eu acho que esse é um pouco o nosso papel. Passo a palavra agora para o professor José Cláudio Balbuza, que também vai fazer a sua fala à exposição inicial. Professor. Obrigado, Leonardo. Boa tarde a todos. Apenas me permito fazer uma breve correçãozinha, né, quando você fez a apresentação lá, né, a coordenação da AGIFES, né, da nossa agência de inovação, ela é feita pelo Rodolfo Rangel, né? Eu faço parte da AGIFES, sou coordenador do projeto, né? Agentes de Inovação, tá? Só para deixar esse registro aí. Depois, tá, né? Desculpa, eu que li errado, tá? Lá no site da estava isso mesmo. Mas é importante. Eu fiz a correção sem querer aqui, que acabei. Não, mas é uma grande honra estar aqui com vocês, tá? Agradeço o convite. Eu estruturei a fala também em 20 minutos, né? Com o propósito de apresentar, assim, de uma maneira bem breve, né? Como que a ciência, tecnologia e inovação ela se relaciona, ela pode impactar, né, os sistemas, o desenvolvimento dos sistemas e dos arranjos produtivos e inovativos locais, tá? É óbvio que, como você falou, né, a conversa não se esgota aqui, e nem tem como mesmo. Eu acho que a gente vai estar sempre discutindo isso e colocando sempre à disposição para avançar, né? O ponto de partida é uma frase que eu li num livro, né, de Yuval Harari. Eu acho que alguns de vocês talvez conheçam aquela 21 lições para o século 21, e onde ele fala que em educação a mudança é a única constante, né? E a gente está vivendo isso, né, de forma bem clara desde o ano passado para cá com as APNPs, né, com as novas TICs, e aí a gente vê o surgimento de vários aplicativos. Por exemplo, tem um aí que a gente utiliza muito, né, a gente que trabalha com os TCCs, por exemplo, o CopSpider, né, que ajuda bastante a gente, uma ferramenta legal que a gente procura identificar. Para os estudantes, tem um aplicativo bacana que eu conheci essa semana, o Photomath, né, que fotografa ali uma equação matemática e ele já traz uma solução ali clara. Então, assim, a gente está vivendo uma turbulência, né, dentro da educação, de uma forma bem recente, e aí percebe que as transformações estão acontecendo de forma muito rápida, né, e de forma bem constante. Né? Mas será que é só na educação que está acontecendo? Vamos dar uma passada breve aí, por exemplo, só para a gente pensar na nossa rotina. Né? A gente que está participando aqui, fala aí a última vez que você leu, ou procura refletir, a última vez que você teve a oportunidade de ler um jornal impresso, a última vez que você revelou uma foto, a última vez que você foi ao banco pagar uma conta, né? Foi a um cinema. Nem se fala, né, em alugar um DVD, né, lá atrás. Né? E quem tem carro aí, aquele dutezinho verdezinho, né, que a gente usou há muito pouco tempo atrás, né, não consegue mais. Né? O Detran nem envia isso mais pelo correio. Né? Tirar uma Xerox hoje, guardar papel, né, hoje em dia, aí, sumindo, e vivo o CIPAC, né, quem está no IFES aí,
Tudo bem que uns amam, outros odeiam, né? Que tem dá problema, mas a gente está presenciando, vivenciando transformações bastante frequentes, né? E isso tem, assim, dentro de algumas discussões, vem trazendo conceitos, por exemplo, como desmaterialização das coisas, né? Não somente as relações, né? Mas falando aqui das coisas, a gente vê startups, ideias surgindo, e da mesma forma empregos indo embora, empregos sendo descartados, né? Como a gente falou de mercado de trabalho aí, né? E assim, de uma forma bastante veloz, né? A gente teve um apagão recentemente aí no WhatsApp por algumas horas e todo mundo viu aí o desespero que aconteceu. Né? Enfim, nesse momento, né, que a gente chama aí de, alguns autores chamam de era exponencial ou da indústria 4.0, né, principalmente das mudanças que aconteceram lá no final do século XVIII, com a primeira revolução industrial, e depois avançando cada vez mais, né, essa velocidade fica muito clara com alguns exemplos. Né? Então, por exemplo, o telefone, né, segundo um texto que a gente teve a oportunidade de ler, demorou 75 anos para alcançar 50 milhões de pessoas no mundo. O Pokémon Go demorou 15 dias, sabe? Então, assim, é importante olhar para trás, mas também fundamental a gente olhar para frente quando a gente vê esses impactos que a ciência, tecnologia e inovação ele causa na nossa rotina. Tá? Então, ainda nesse tem um livro que a gente recomenda, vou mostrar no final, com o título chamado Inevitável, né, de Kevin Kelly, livro capa amarela e tal, e aí ele faz um acrônimo com a palavra future, né, com F de fast, muito veloz, U de urbano, né, cada vez mais o urbano, né, sendo vivenciado também nas zonas rurais, né, as zonas rurais sendo estruturadas, né, de forma com que lá na propriedade rural, no interiorzão, você já consegue vivenciar os problemas dos grandes centros, né, mais do que as soluções dos grandes centros, mas você consegue encontrar problemas lá, né, e também, olhando de forma positiva, encontrar soluções interessantes, né, principalmente aí, aqui no Espírito Santo, nas cervejarias artesanais, por exemplo, investimentos em pousadas, em estruturas, né, e as pessoas migrando para isso. Né. A letra T da palavra, tribal, né, então a gente também percebe os coletivos sendo organizados, né, como tribos, né, e cada vez mais isso presente e marcante, né, como o Wagner falou, né, como a gente percebe também nas cooperativas e associações mais organizadas, mais presentes ali nos sindicatos, né, nessas tribos. Né? E dando sequência, a letra U de universal, né? Principalmente diante da facilidade que essa globalização vem trazendo para a gente, possibilitando a gente interagir com pessoas, com oportunidades que estão acontecendo ao redor do mundo. Né? E na letra R, falando aí, não querendo tocar nesse ponto, mas não tem como não tocar, a questão do radicalismo, dos extremismos. Né? A gente percebe isso cada vez mais presente, essa polarização. Né? Então, ou você é A ou B. Né? Então, isso também está sendo uma tendência muito forte e cada vez mais com um crescimento bem claro para a gente. E, para fechar, a letra E, né? Filtro em inglês, ético. Né? Não é mais o vale tudo. Tudo bem, a gente precisa inovar, ser criativo, disruptivo, empreendedor, mas respeitando as pessoas, né? Como vocês falaram, principalmente porque hoje os processos eles estão ganhando muito mais valor do que o produto final. Né? Você hoje pega um Uber e você vai escolher Uber, às vezes, ou vai escolher um serviço, não somente pelo preço, mas pela experiência, pelo processo que acontece ali. Você vai reparar se o carro está limpo, se o motorista ele é educado, se o ambiente que você está ali dentro é seguro. Então, assim, a experiência, os processos, né, trazem para as pessoas um papel fundamental, porque são as pessoas que desenvolvem os processos. Né? Tudo bem, temos tecnologias aí, eu ouvi falar semana passada, por exemplo, de um sistema que é utilizado numa grande empresa lá na Rússia, que é utilizado para recrutamento, seleção e demissão de funcionários. Em um segundo ele demitiu, se não me engano, 500 pessoas. Né? Os algoritmos mostraram que aqueles 500 funcionários não estavam adequados e simplesmente disparou e-mails demitindo as pessoas.
Né? Então, a gente percebe que situações isso tem acontecido envolvendo a tecnologia, mas que as pessoas têm um papel fundamental. Outra preocupação grande, né, também nessa questão da ética, com o que está acontecendo hoje, encerrando a COP26, né, preocupação com o planeta, né, sustentabilidade. E trazendo aqui para os nossos sistemas produtivos e inovativos locais, preocupação também com os vários agentes do mercado. E palavra mercado, entendam aqui numa visão mais de administração, de economia, né, mas o mercado como um todo, né, sociedade. Né? E aí a gente entra nessa discussão dos APLs e dos SPIL. Né? Eu gosto muito, quando a gente fala desse assunto, de trazer dois professores que são referências para mim, Luiz Eduardo Cassiolato e a Helena Lasses, lá da Federal do Rio de Janeiro, né? Que tem inúmeros trabalhos divulgados e tem uma caminhada muito bacana nisso, onde eles conceituam bem claramente a questão dos APLs e dos sistemas produtivos locais. Eu achei legal trazer isso para que a gente pudesse, ao final, amarrar toda essa discussão. Né? Então, quando a gente fala dos APLs, a gente fala dessas aglomerações territoriais. Então, por exemplo, a APL da moda, a APL do mármore. Então, assim, dentro de uma cadeia produtiva específica, você vê ali vários atores envolvidos, né? E sociais, econômicos, políticos, privados, públicos, né? Com foco nessa cadeia produtiva. Mas aí que a gente fala dos SPIL, aí sim, aí a gente já entra num outro patamar, né? Como diz meu amigo lá do Flamengo. Né? Porque existe aí uma interdependência. Enquanto os APLs acontecem as coisas, mas de forma mais descoordenada, menos interação, os SPIL, não. Aí sim, aí existe uma capacidade endógena, inovativa. Né? As inter-relações, elas acontecem com uma articulação mais forte, baseada em vínculos consistentes, e tem essa questão da interação, né, principalmente baseada em sistemas regulatórios, como o Otinel falou, a questão das leis, né, a gente pode citar, por exemplo, como ele citou, a Lei Municipal de Fundão, né, a gente tem aqui, tem no município de Vitória uma lei, e estamos construindo aqui em Colatina também, mais na área da inovação, né, leis municipais que criam fundos setoriais, fundos para inovação. Então, todo esse desenho ele é amparado em políticas públicas, amparado em aspectos regulatórios, né? E existem aí a participação e envolvimento de várias camadas da sociedade, né? E representativas da sociedade. Bom, nessas configurações, assim, que a gente chama de multi-institucionais, diversos desafios, né, e oportunidades acontecem, né? Se você reparar, várias relações são possíveis aí, né? Desde uma grande empresa com um autônomo, desde uma academia, de uma escola, de um SEBRAE, de um INCAPÉ, de um Ministério da Agricultura, né? Então, os objetivos institucionais, eles são voltados para os projetos específicos, né? E aí conseguem fazer articulações específicas para determinadas ações, né? E que vão atender às demandas locais, tá? Quando a gente olha para esse desenho, vem à mente, assim, uma teoria da hélice tríplice, onde a gente, lá na década de 90, né, desenvolvida por Edson Kovitz, ele buscou juntar três atores interessantes: academia, empresas e governo. Né? E essa relação desses três atores, uma relação sinérgica, extrema empatia, proporciona organizações híbridas, organizações que vão estar próximas para desenvolver determinadas ações. Tá? Então, trazendo isso para a nossa realidade, a gente tem no Espírito Santo o que a gente chama de Fórum Capixaba das Indicações Geográficas, né? Que são um exemplo muito claro desses arranjos, né? Onde multi-institucionais que buscaram encontrar soluções para apoiar os produtores rurais, né? Em específico na certificação dos seus produtos. Tem aqui no estado, por exemplo, na região lá de Linhares, o cacau, na região de Cachoeiro, o mármore, os cafés das montanhas, né? Do Caparaó, o conilão das montanhas, as paneleiras de goiabeiras, o inhame lá de São Bento de Urânia, o Socol de Venda Nova. Então, existem aí articulações, por exemplo, do INCAPÉ, do MAPA, do SEBRAE, do INPI, do IFES, da UFES, né? Da SECULT, enfim, articulações que estão próximas com essas finalidades específicas. Né? E isso acontece porque, sim, tem aí um papel importante de cada um interesse de cada um desses atores buscando contribuir para desenvolvimento, melhorar a qualidade de vida das pessoas.
E aí entra o IFES, né? O IFES ele tem um papel determinante, importantíssimo e estratégico, como o Robson falou lá no início, né? Está no nosso DNA essa aproximação com a comunidade, né? Na verdade, a gente, né, ouve muito falar desse tripé, né, de ensino, pesquisa e extensão, a gente ouve falar muito dos vários níveis, né, de ensino, várias ações que são desenvolvidas, mas a missão do IFES fala isso, né? O fim é a extensão, né? O fim é chegar lá e vir de lá para cá, né? Tudo isso que o professor Wagner falou aí agora, né, o capoeirista e professor Wagner, professor Tiniel, né, eu acho que isso tem que chegar aqui dentro, né, dentro do muro, né, e se contaminar e nortear os nossos caminhos. Não adianta nada eu ficar aqui do lado, na frente do computador, ou dentro, na frente de uma sala de aula, passando conteúdo, e esse conteúdo ficar restrito ali dentro. Né? Eu acho que a gente precisa ter essa conexão, essa abertura de contatos, porque é a nossa função. Né? E a gente percebe que o que faz acontecer são os CPFs, são os CIAPs, são CNPJs diferenciados, certo? Vai depender de mim, vai depender de cada um de nós, né? É enxergarmos que estamos dentro de uma jabuticaba, né? Uma jabuticaba que exige aí comportamentos, solicita de nós soluções o tempo todo, e nós não sabemos muitas respostas, né? Mas, como o Wagner falou, o IFES tem potencial para potencializar, né? Podemos ser catalisadores, né, desse movimento. E aí, falando do projeto que eu coordeno, que é o Agente de Inovação do IFES, vai muito ao encontro disso. Né? A gente busca construir uma rede de servidores, né, que lá na ponta, lá nos 22 campi do IFES, em todo norte a sul do Espírito Santo, a gente tem uma pessoa lá, ou um grupo de pessoas lá, grupo de CPFs e CIAPs, né, diferenciados, pessoas que realmente enxergam isso, porque isso é muito da pessoa também, né? Não adianta você colocar uma resolução ali e a pessoa, às vezes, não vai, né? Então, a gente precisa perceber a importância disso, né? Ser extensionista hoje não é para qualquer um mesmo, né? A gente deixa isso muito claro, a pessoa tem que gostar de gente, gostar de estar lá fora, né? Sentir aquele cheiro, sabe? De degustar aquele momento ali, né? Então, os agentes de inovação eles vão com esse propósito, mapear, aproximar, identificar, nortear, orientar as oportunidades que vêm surgindo, e surgem muita coisa dentro dos campos do IFES, né? E dentro das comunidades, porque cada vez mais os cursos estão voltados para as demandas locais, né? Então, a gente busca cada vez mais estar presente nisso. Tá? Fico por aqui, né? Deixando a minha grata satisfação de poder estar contribuindo, colocando à minha disposição. Muito obrigado. Nossa, agradeço demais, agradecemos demais, professor José Cláudio Valbuso, a exposição, também brilhante, que também contribui muito com o nosso debate. A gente vai passar agora para uma etapa de um debate mais, né, interativo, digamos assim, que ainda tem 40 minutos, ainda tem um tempo bacana aqui para a gente concluir. Eu passo de volta a palavra, então, para o coordenador, professor Robson. Apesar da gente ter estruturado, né, um roteiro e um tempo agora para essa reta final, seria importante, Robson, a gente ter também esse momento de interação. Acho que podemos dar essa quebrada no protocolo aqui, no nosso painel. Com certeza. A dinâmica permitiu, né? Essa que era a estratégia, né? Esse momento de diálogo. Era a primeira fala para depois a gente falar um pouco a respeito do que a gente ouviu, né? Essa questão, como o Valbuza falou, né, Léo? Essa degustação das falas, né, das aprendizagens. E aí, né, o que, que eu gostaria de trazer como colaboração para esse momento aqui, né, de troca, de fala? Né? Eu acho que o que a gente ouviu aqui hoje foi as diversas economias, né, que se revelam e que podem facilitar o desenvolvimento local. Né? Então, eu gostaria de trazer essa, vou até chamar de provocação, né? A gente tem diversas economias, né, que colaboram, né, que são vivenciadas nos territórios, né, que a gente pode chamar de territórios criativos, né, que possibilitam e facilitam o desenvolvimento local. E essa, vou pegar essa ideia essa abertura que o Valbuza provocou, né, quando uma instituição ela se abre a reconhecer essas diversas economias, ela de fato ela vai naquela questão do DNA, né, da missão, né? Então, o IFES está com esse desafio, né, Valbuza? Essa provocação que você trouxe fundamental.
E isso perpassa a ideia, isso pressupõe a ideia de você entender que há diversas economias. Tá? Isso é uma leitura que a gente está aqui, está discutindo. Eu gostei bastante da escuta dessa tarde, né? Ouvindo Wagner, Itiniel, professor Abusa, né? Então, ouvindo os professores que fizeram a exposição aqui hoje, né? E por quê? Né? Eu acho que vem uma provocação, né? Cada um aqui, de certa forma, foi trazendo e explicando que há impacto na nossa vida da ciência e da tecnologia. Acho que foi uma fala que perpassou por esse caminho, né? Nós falamos de metodologia, falamos de método, né? Wagner bateu nessa questão do método, que é fundamental também, né? O Otiniel trouxe essa questão da legislação e o Valbuza posicionou essa releitura da inovação, a inovação que se perpassa pelas pessoas, né? Entender que a ciência e tecnologia perpassa pelas pessoas e pela cultura de cada um aí, né? Dessa questão de ter de vocês colocar numa posição de diálogo, de abertura à diversidade. Isso perpassa também, se há diversidade de pessoas, há diversidade de economias, né? Porque a gente pode compreender a economia de um modo mais restrito, e essa provocação que eu gostaria de trazer, né? A gente, como fosse uma reprodução de si, né? Eu, enquanto instituição, posso me fechar, né? Você fechar em si mesmo, entender que há apenas troca material, né? Uma troca formal entre as pessoas, né? Como o Valbuza provocou, né? Onde a demissão de um funcionário é feita pelo algoritmo, então uma desmaterialização, uma despersonalização, né? Você acaba desvalorizando, né? a singularidade das pessoas e você esquece que há alguém que criou os algoritmos, né? Esse algoritmo ele segue um modo de compreender o mundo, né? Ele segue uma metáfora de mundo, um modo de leitura, né? Então, há uma estratégia, é importante a gente entender que há uma estratégia nesse jogo, né? Uma estratégia de despersonalizar e falar, não, quem definiu foi o algoritmo, os indicadores, ou seja, quem fez o algoritmo, quem definiu os indicadores? Alguém que está aí nessa discussão fundamental, há pessoas, há cultura aí, né? E aí, então, entender também, eu vou trazer, dentro dessa lógica da economia restrita, né, dos algoritmos, as sabotagens estruturais. Né? Então, essa leitura é fundamental e eu já vou encerrando a minha fala nesse caminho, né? Já para a gente se dedicar a esse diálogo. As sabotagens estruturais, né, e também a importância da legislação. A legislação ela pode amarrar, fechar as possibilidades ou sabotar. Né? Então, esse debate aqui é importante. Há uma lei que surge do debate coletivo ou uma lei que vem para reprimir. Então, a economia restrita ela vem. E aí, do outro lado, você tem a economia geral, e aí eu vou fechando por aqui para ouvir mais pessoas, né, Léo? Né? Porque é uma economia geral que pode ser acolhedora, polinizadora, como foi colocado aqui, né? A questão da polinização, da ação polinizadora, do corredor cultural, das práticas sociais, né? Inovativas, locais. Então, essa economia geral, criativa e solidária, né, ela nasce a partir dessa abertura para o diálogo, a abertura da instituição, a abertura dos movimentos sociais, dos coletivos, que se colocam, né, que é uma experimentação, né, a gente costuma chamar de experimentação porque esse primeiro momento. Eu faço parte hoje de um grupo, né, de pesquisa, como foi dito no início, que é o POEM, que a gente discute sobre desconstrução, sustentabilidade e economia criativa. E a ideia que a gente discute é essa abertura, a escuta. Né? A gente aprende bastante quando a gente está aberta a essa economia geral que baseada na diversidade de economias e metodologias. E eu fico bastante feliz porque a gente ouviu aqui hoje essa diversidade de metodologias. São provocações para abrir o debate. Léo, vamos que vamos. Muito bem, passo a palavra novamente. Wagner. Eu fico feliz demais em escutar isso. E, pô, professores, né, que estão aí, o Tiniel e o professor Cláudio, muito bom escutá-los. Primeira coisa eu peço, a gente precisa continuar esses diálogos, porque nas poucas anotações eu consigo registrar o seguinte, há como discutir isso de forma, através da antropologia da história e da filosofia, das ciências sociais, da política e economia e de outras matérias também, matérias de educação física e tudo, para a gente falar sobre esse processo evolutivo econômico. Porque a primeira coisa, lembrando a fala do Tiniel, que trouxe o nosso professor, Paul Singer,
ele virou e disse bem assim, quando o governo Lula assumiu, eles nem sabiam que a economia solidária estava tão potente no Brasil. E aí, então vamos fazer uma secretaria. Quando agora acontecem todas essas dificuldades, agora não, vamos falar em 2003, por aí, ficaram assustados com movimentos como Fora do Eixo, que girava 3, 4 milhões por ano, e não conseguiam entender como eles transformaram o Mídia Ninja e transformaram outros coletivos, não conseguiram compreender porque tem que ter um método econômico né, um método certo. E esse certo tem que ser entre aspas, porque, eu tenho que falar de nomes, né? E depois eles me corrigem se estiver errado. O Fabrício Noronha é filho potencializado pelo Fora do Eixo. Olha o que o Fora do Eixo fez. Fez com que um secretário de cultura hoje triplicasse o valor de verba para o Estado. Fruto do Fora do Eixo lá em 2003. Assim como o Tambores Esperança aprendeu na Serra do Caparaó, aprendeu em Brasília, aprendeu em outros estados, foi polinizando, potencializando e aprendendo com vários. Eu posso pegar vários exemplos aqui, mas seria em outros momentos a gente falar das ações realizadoras. Mas o que mais me chama para um centramento aqui, quando a gente fala sobre... O professor, ele teve uma fala de lá para cá, de cá para lá, mas eu anotei essa fala. A academia possui métodos, formas, disponibilidades e conexões com vários institutos. Imagine só um corredor de polinização culturais entre os IFES, de leste a oeste, de norte a sul, só do Espírito Santo, onde todas essas comunidades realmente pudessem escutar o que já foi feito, porque a gente não está trazendo teorias do que vamos, o que a gente pode fazer. Quando eu digo que a gente se dedicou 16 anos para que isso desse certo, isso é real, é uma dedicação intensa. Em 2018, começa a ganhar o primeiro edital, para 2020 ser posto à prova. Então, já está bom, ó, deu certo. Deu tanto certo que agora a gente entrega o primeiro livro, que é o livro Capoeira como Potência Criativa, que é uma forma onde a gente traz ali em mais de 10 capítulos, como os grupos de capoeira se organizarem dentro dessas novas economias. E como essas economias já são dos nossos ancestrais. Aí teria que ser num tema com antropologia, história e filosofia também, que seria muito interessante falar. Porque o que eu faço hoje é o que Quilombo de Palmares fazia. São os que os indígenas fazem até hoje. É o que na favela, tem uns amigos que até brincam, né? Que os verdadeiros mestres e mestras estão na favela, que é aquela preta, mãe, avó, que com salário mínimo sustenta 10 crianças e ainda seus filhos. Esses são os grandes mestres e mestras que sabem gerar uma economia muito grande. Agora, imagina que essas pessoas, hoje, elas são artesãos, construtores de instrumentos, costureiras, estão trabalhando com ciências da inovação, estão trabalhando com tecnologia, estão trabalhando com educação, cultura e artes. E eu tenho aqui como, se vocês quiserem, colocar todos esses nomes. Mas o que eu reforço na fala do professor Cláudio é que realmente, se vocês do IFES vêm até a comunidade, como vocês estão vindo até mim aqui agora neste momento, eu não estou aqui sozinho, eu estou representando os meus ancestrais vivos aqui agora e todos aqueles que não puderam sobreviver. Então, por isso eu afirmo, eu sou o sonho desses ancestrais. Temos, sim, um método Potência Criativa. Essa metodologia está sendo muito bem amparada também pelos professores da UFES e também fazendo contato agora na parte da literatura também com outra área da UFES, também fazendo esse contato com o IFAM, fazendo esse contato agora com o IFES, pois se deu certo até agora, professores, se a gente conseguiu, no momento mais difícil, sendo repetitivo, no momento mais difícil que foi a pandemia, potencializar pessoas, por que não agora a gente pode fazer isso dar certo, continuar dando certo? E eu não quero... eu encerro por aqui, porque são muitas informações e eu tenho que me ater a segurar um pouco a emoção e falar o necessário no momento, mas eu estou pronto. Vamos seguindo o debate. Otiniel, fica à vontade, querido.
Oi, gente. Só abrir aqui. Só nessa segunda parte aqui, enfatizar. Primeiro, assim, eu sou do empreendimento econômico solidário, que é o nome que se dá, né, pela legislação. Temos, o Wagner tinha citado lei lá de Fundão. Na verdade, assim, a economia solidária em alguns estados já existia antes do próprio Fórum Brasileiro e coisa e tal, mas era em poucos estados existia alguma regulamentação nesse sentido. Vila Velha já tem uma lei, inclusive, também, né? Alguns municípios, são poucos aqui no estado, mas tem. E esse empreendimento, só para ter ideia, por isso que me incomoda um pouco e me faz discutir a questão de legislação, porque eu, num determinado período, acho que foi 2004, fui no município de Tombos visitar uma experiência de economia solidária, um município de 12 mil habitantes, né? E aí Tombos é por causa da queda d'água lá, que é a cachoeira, coisa e tal, e é um município, como Minas tem 853 municípios, tem muitos municípios até com população de 3 mil habitantes, 4 mil, lá tem 12 mil habitantes, né? E a experiência é muito legal, eu já tinha conhecido, eles já tinham vindo num evento aqui no estado do Espírito Santo, e depois a gente foi lá, né, levamos um grupo de outras pessoas que trabalham com a economia solidária. E ele está há anos tentando organizar um laticínio, né? Era uma cooperativa que tinha, inclusive, apoio da Unicinos, né? da universidade, e tinham dificuldade com a legislação. Porque a legislação é feita para grandes empresas e indústrias de laticínio. E aí você vai montar uma pequena indústria de laticínio, você tem que seguir uma regra de uma mega empresa. Aí não tem condição de acontecer, né? E aí a legislação, você ainda tem, além de tudo, ainda passa pela Anvisa, né? Não só a legislação local, municipal, estadual, mas também a Anvisa. E a gente está aqui com a fábrica de sabão ecológico, que é o quê? Tirar o óleo que ia para o Rio, para o sistema de saneamento, esgoto, coisa e tal, a gente recolhe em condomínios, bares, restaurantes e de residência. Tem gente que vai lá no banco comunitário e troca aquilo ali por alimento, por produto, gênero de primeira necessidade, que é uma prática da economia solidária, né? Fazer a troca solidária também via banco comunitário, que é a experiência específica do banco comunitário do bairro Ataíde. A gente está há 2 anos. Olha que eu tenho formação em economia, apesar de não ser professor, nada disso, né? Eu só dou, às vezes, em curso de qualificação, trabalho nessa área aí. A única coisa que de aula que eu dou é nos cursos de qualificação para falar das experiências de economia solidária. Mas, ainda assim, a gente está com uma tremenda dificuldade tramitando. Todos os técnicos que chegam da área ambiental, de engenharia, de coisa e tal, falam assim: pô, vocês eram para ser liberados da licença ambiental, porque você despolui, você deixa de poluir. E, na verdade, está tramitando, e a gente não consegue finalizar a regulamentação para pleno funcionamento desse empreendimento. E isso acontece com milhares de empreendimentos Brasil afora nesse sentido. Quando o professor Cláudio fala da questão dos arranjos produtivos locais, essa coisa toda, na economia solidária a gente chama de desenvolvimento endógeno, que é, quem é da economia principalmente, eu acho que é bastante familiarizado com o termo, né? Exógeno de fora, as influências dentro da empresa, coisa e tal, que vem de fora, e aquilo que é da capacidade interna. O conceito de endógeno aqui, de desenvolvimento, é trabalhado na perspectiva da organização local, né? Compre aquilo que é produzido no local, seja pela micro e pequena empresa, seja pelo artesão local, seja pelos empreendimentos de economia solidária, aí puxando a brasa para a nossa sardinha, que somos da economia solidária, né? A gente convive na organização das cadeias produtivas com diferentes formas de organização, né?
da produção. Mas nós, para ser economia solidária, tem que ser um coletivo que trabalha a autogestão, a democracia interna, o respeito recíproco, né? A questão seja religiosa, seja de gênero, o respeito à mulher, a não exploração do trabalho infantil, a questão do meio ambiente é muito forte, a agroecologia. Então, uma série de elementos tem que ser considerado para você se considerar a economia solidária, né? Trabalhando dentro da sociedade, acho que nos autoeducando e buscando também nessa interação transformar o meio que a gente vive. Evidentemente, quando a gente fala, por exemplo, em tecnologia tipo do Uber, tem alguns países que barraram da forma que eu, né? Essa eu já estou passando aqui só para finalizar, né? Essa tecnologia, ela possibilitou e avançou na questão da precarização das relações de trabalho, porque o cara do Uber é empregado de quem? O carro que ele está, ele tem um desgaste. A gasolina, o combustível agora que aumentou, quem subsidia essa gasolina, esse transporte dele? Né? Então, quer dizer, ele não tem patrão, né? Mas ele está jogado ao léu aí. Na economia solidária, como é que a gente pensa? Em desenvolvimento de tecnologia, mas que colaborativa, que possibilite o uso da tecnologia, mas a pessoa não vai trabalhar sozinho ao Deus dará. Se ganhou, bem, se não ganhou, é problema dele. Né? É você desenvolver a tecnologia, mas também procurando associar isso de forma que o trabalhador não fique desprotegido. Né? Eu pararia por aqui e a gente pode avançar em um outro momento na conversa. Excelente. Queria aproveitar e registrar aqui na sala a presença do professor Sávio Berilli, ele que é diretor de pesquisa do IFES. Também esteve por aqui a Lorena Lousada, gerente de economia criativa da Secult. Caiu agora um pouquinho, mas ela já passou também aqui na nossa sala. Professor José Cláudio Valbuza, pode ficar à vontade. Professor Sávio, que saudação, que felicidade vê-lo. Daqui a pouco eu falo um pouquinho aqui, quando tiver finalizado aqui. Mas aqui está um papo muito gostoso, agradeço a sua presença. E falar um pouquinho do que o Wagner e o Tinel comentando, né, sobre o que eles falaram, né, eu também acho, Wagner, que a gente deve continuar esse diálogo, sem dúvida, né, e inclusive sobre outros pontos de vista, né, como você falou aí, na ótica de outras disciplinas, de outras áreas do conhecimento, né, na história, sociologia. Então, isso traz, né, essa questão da interdisciplinaridade, dessa transversalidade que é a proposta realmente desse painel, né? Essa sugestão que você comentou, né, eu achei muito bacana quando você falou, né, de repente de norte a sul, de leste a oeste do Espírito Santo, pensarmos nesses corredores culturais. Isso tem acontecido quando a gente, no âmbito das incubadoras, né, e até mesmo dentro do projeto Agente de Inovação, né, a gente atua em rede, a gente busca contemplar e apoiar as iniciativas locais. Por exemplo, em Linhares, a incubadora lá, ela trabalha junto à ACAL, né, Associação dos Cacauicultores. Lá em Venda Nova, a incubadora também atua com os produtores lá de Socol, né? Então, a gente vai buscando cada vez mais fazer essa aproximação, né, das demandas locais com a estrutura proporcionada por uma instituição como a nossa, né, de educação, ciência e tecnologia. Né? Então, sem dúvida que são atuações importantíssimas, que temos desafios, né? Faltam pessoas, por exemplo, né? A mesma pessoa que está lá, às vezes tem uma série de atividades, né? E tem também a rotatividade, tem várias outras demandas, né? E a gente ainda está aprendendo a fazer isso, a gente está aprendendo a buscar as soluções para isso, né? E eu entendo particularmente como uma sugestão o envolvimento maior dos estudantes, o envolvimento maior de representantes da comunidade, né? Nós temos estudantes sensacionais, né, que faz a gente fazer diferente, né? Professor, vamos dar uma aula diferente? Vamos usar esse aplicativo? Vamos, né? Já viu aquilo que saiu? Então, assim, a gente tem ali oportunidades a cada semestre de estar renovando esses momentos, né, com várias pessoas, né, que vão rodando, orbitando com a gente nas salas de aula.
né? Mas eu acho, sim, que a participação popular... Eu tive a oportunidade, por exemplo, de coordenar um setor lá que a gente chama de assistência à comunidade, né? O SEGAC. E aí a gente conseguiu trazer para dentro da escola iniciativas de um bairro próximo, né? Que a gente chama de Colômbia, aqui, por exemplo, que trouxemos cursos de capoeira, cursos de jiu-jitsu. Eles também têm uma estrutura lá e levamos nossos alunos para fazerem oficinas lá, oficinas de vídeos, né? Enfim, essa aproximação é muito saudável, ela precisa estar cada vez mais sendo potencializada, né? Eu acho que o IFES está caminhando nesse sentido e tem muito ainda a avançar, né? Quando o Tinel fala aí das legislações, né, da burocracia, isso aí, nossa, chega a dar uma tristeza danada, né? Quando a gente vê isso acontecendo com as pessoas que querem fazer, né? As coisas avançam, né, a passos bem curtos, né, ao meu ver, nesse sentido. Eu tenho um caso, por exemplo, aqui de Santa Teresa, os produtores de uva e vinho, né, que a gente estava muito presente lá no fórum Capixaba, Fórum Origem Capixaba, né, onde o MAPA, né, e junto com o Incapere, Sebrae, fizeram ações importantes junto aos produtores, buscando ali, estruturar, né, minimamente, né, as suas agroindústrias, né, e dando ali um selo municipal, trabalhando isso junto com as prefeituras, mas isso realmente depende de várias articulações, né, isso são passos lentos e que, de repente, uma gestão pode simplesmente alterar, né, e acaba, sem dúvida, complicando a vida do empreendedor, né. Quando a gente fala de avanço tecnológico, para finalizar, né, eu acho que os empreendedores, né, as pessoas, né, em todas as áreas, elas muitas vezes, elas usam um termo aqui que a gente usa muito lá nos neoliberais, né, o technology push e o demand pull, né, ou seja, empurrado pela tecnologia, né, muitas vezes os empreendedores, eles precisam evoluir os seus modelos de negócios ou seus projetos empurrados pela tecnologia. Ou ele evolui ou ele morre, né? Conforme o Schumpeter fala lá, né? É inovar ou morrer, certo? E a tecnologia chega e você precisa... Imagina um professor que não tem condições de acessar, fazer uma aula via APNP. Complicou a vida dele, né? Nessa pandemia. Então, ele precisou aprender, precisou ter essa competência, né, para poder trabalhar, fazer o básico. Por isso que algumas profissões evaporam, né? Como o livro fala, vou até mostrar para vocês aqui, como inevitável apresenta, né? A questão da desmaterialização das coisas, né? As profissões. Ontem teve jogo, né, da seleção, então a maioria das pessoas assistiu lá no Instagram, no Facebook, no YouTube, né? Não foi lá no canal pago, né? Mas será que a gente está incentivando a pirataria, incentivando assistir em outras plataformas? Não tem jeito, é inevitável, né? Não vai ter como. Ou vai precisar rever os conceitos, vai precisar rever o seu modelo de negócios, para simplesmente vai ser empurrado pela demanda, é outro conceito, né? A demanda vai te levar a isso, né? Ou você faz isso, ou você, infelizmente, vai ficar para trás, né? Isso está acontecendo muito rápido, né? E como eu falei no início, a única constante que a gente tem é a mudança. Mais uma vez, obrigado pela oportunidade, tá? E parabéns pela iniciativa. Bom, como o nosso debate ele precisa se encerrar exatamente às 16 horas, porque as pessoas aqui vão participar depois de outras mesas, eu já queria convidar, então, o Sávio, se quiser, Sávio, fazer alguma fala, que aí depois a gente deixa para as considerações finais das pessoas. O que você acha? Claro, sem problema nenhum, na verdade. A minha fala é mais no sentido mesmo de, assim, acolher e agradecer a todos vocês que estiveram aqui hoje palestrando, fazendo um pouco da fala, da experiência de vida de vocês, né? E isso é muito importante. Vocês são convidados aqui, que o Robson chamou, pessoas extremamente engajadas e competentes no que fazem, e compartilhando um pouco com esse momento na área das ciências sociais aplicadas, que também é grande arte do CNPq, que o IFES tem uma atuação muito boa, né? Obrigado ao Robson por coordenar o assunto, por coordenar a atividade toda desse dia. Obrigado ao Leonardo também, que está conduzindo os trabalhos aqui, moderando, né? E a todos vocês aí que estão, né, nessa discussão. O
Magno, José, o Otniel, obrigado mesmo pela participação, pela contribuição, fazendo com que o nosso grande evento, que é a Jornada de Integração, que é o evento, maior evento institucional que o IFES tem, né, ele seja mais grandioso e mais enriquecido também. Muito obrigado mesmo pela participação de vocês. Estamos sempre à disposição. Prazer rever os amigos aqui, ó. Cláudio, colega meu lá do campo de Itapina, Robson também aqui já, e os outros colegas eu estou conhecendo, primeira vez, um prazer. Tamo na. Valeu, Sávio, obrigado. Obrigado pela presença aí também, que só abrilhanta ainda mais aqui o nosso painel. Bom, gente, 3h48, 2 minutinhos para cada um dar uma rápida consideração final, um tchau aí, e, enfim, podemos prosseguir dessa maneira? Eu começo com o Robson, diretamente. Vou fazer em 1 minuto, rapaz. Aqui a fala de agradecimento... Seu microfone. Não, tá ligado, vamos lá. Fazer esse movimento de agradecimento, né, para cada expôs esse debate, e o que eu queria fortalecer é essa questão de porvir, né? Palavrinha porvir, em que sentido, né? Cada um que está aqui, a gente lançou algumas provocações e eu acho que a gente está aberto, né, de modo a acolher, né, essa diversidade de potências que cada um aqui discutiu. Então, quando eu falo do porvir, é que a gente não encerra essa discussão aqui, né? Eu acho que cada um aqui está aberto para o diálogo, para a gente poder construir pensando, repensando, desconstruindo algumas certezas, mas repensando e aprimorando o modo da instituição agir, né, na área da ciência aplicada. Então, esse espaço acho que foi com esse sentido, e cada um aqui eu fiquei bastante feliz, porque veio para o debate com essa abertura, né, de construção de outras possibilidades, outras leituras e outros empreendimentos. Até mais, gente. Agora é você que está com o microfone fechado. Aí, Wagner, por favor. Sim, agradeço muito ao convite, agradeço a oportunidade. Quero sim, Robson e a todos os professores, continuar esses debates. E preciso ressaltar que eu sei das dificuldades que as legislações elas nos trazem, eu sei o que os governos e desgovernos nos prejudicam, mas em nenhum momento... eu e todos aqueles, e também espero que vocês, a gente não pode mais depender deles. Vamos sim fazer as nossas histórias, vamos sim fazer os nossos movimentos, sim gerar a nossa economia, porque os meus amigos já geraram milhões, outros amigos já geraram milhões, nós ainda não geramos milhão, geramos alguns milhares de reais dentro dessa economia no decorrer desses anos. E peço que não fique só aqui nessa conversa, que a gente possa realmente se unir, seja no Hub Criativo, seja em telefonemas, seja em eventos, porque as economias elas vão continuar acontecendo, independente de quem esteja governando. A gente vai continuar atuando. Só que, a partir de 2018, a necessidade foi organização total de todos, porque senão eles vão nos calar de uma vez por todas. Fizeram com meus ancestrais. Escravizaram os nossos, dizimaram os nossos indígenas e agora estão tentando nos calar. E não irão. E eu peço aqui a esse canal, que é o IFES, o Instituto Federal, se vocês quiserem conhecer um pouco mais o Movimento Cultural Tambores Esperança, tem muito mais que será lançado a partir de 2020 ainda e 2021. E contamos com vocês. Agradeço imensamente essa oportunidade. Obrigado, Wagner. Otniel, por favor. Então, gente, eu evidentemente, como estudante que fui de economia lá da UFES, essa ideia da ensino, pesquisa e extensão eu vivi na prática, né? Além de ter feito parte do CEP, né, que é o Conselho de Ensino, Pesquisa e Extensão, eu atuei em projetos, eu entrei no DCE, já tinha feito parte de movimento secundarista, coisa e tal. Na época, dialogava muito com estudantes da escola técnica, eu estudava no colégio estadual, e eu resolvi falar assim, não, o movimento estudantil eu já fiz bastante, né, no que eu puder ajudar, eu ajudo, mas eu gostei dessa coisa de extensão, né, de estar diretamente com a comunidade, discutindo projetos, essa coisa toda,
fizemos algumas coisas na Vitória, mas teve uma participação interessante que a gente organizou por 2 anos, no período que eu estava, que era o chamado estágio de profissional e de vivência, né? Que ia para os assentamentos, na época era o governo Fernando Henrique, a gente ia para os assentamentos, era um professor, inclusive, que era o superintendente do INCRA, e ele deu uma ajuda, né? O sub-reitor de extensão também, Rogério, na época, né? E aí a gente fez estágio de vivência, que foi uma experiência, assim, para mim, enriquecedora dentro da universidade, de conhecer na prática o que é aquele movimento, como que eles desenvolvem tecnologia de produção, a assistência técnica, que é fundamental, né? Porque eles valorizam bastante e têm uma necessidade, né? E a própria aproximação com o INCAPER, né? Que desenvolve pesquisa e extensão também lá, como órgão do governo do Estado. Então, assim, eu digo que isso é fundamental, essa relação que o Wagner enfatizou bastante, né? E que vocês, eu acho que as pessoas que estão aqui, professores, acadêmicos, a academia está disposta a isso, e eu acho que isso tem que ser valorizado. E o estudante que estiver ouvindo e quiser também, é enriquecedor, aprende muito. Seja, a gente teve na época apoio até do CREA. O CREA ajudou no período presencial nos assentamentos, a gente ganhou até uma remuneraçãozinha como bolsa, né? Tomara que os CREAs da vida e outras instituições apoiem também, né? Porque é bom, estimula ainda mais o estudante, digamos assim, a fazer um estágio de vivência, ou seja no interior, seja na cidade, né? E aí eu só tenho a agradecer essa participação aqui e um abraço a todos. Muito obrigado, Tiniel. Rapidamente também, professor José Cláudio Valbuza, as suas últimas palavras. Agradecer, parabenizar pela condução dos trabalhos, agradecer a presença de cada um de vocês, dizer que essa paixão, esse sangue no olho do Wagner, eu acho que isso precisa contaminar mesmo, é assim que a roda gira, né? Aquela coisa de a beleza contagia, não tem? Acho que isso aí que faz contagiar, né? Somos exemplos, sim, senhores, né? Precisamos entender isso, assumir essa responsabilidade de que somos exemplo e que precisamos fazer melhor a cada dia. Né? Eu tenho muito orgulho do que eu faço, e eu acho que vocês também, né? E a gente procurar fazer o melhor a cada dia, eu acho que isso não tem preço. Quando a gente bate a cabeça no travesseiro e fala, fiz o melhor. Né? Então, dentro do que a gente se propõe, vamos buscar ser os melhores, né? E parabenizar pelo evento, né? Sensacional essa jornada desse ano. Muito obrigado pela oportunidade. Muito bem, eu agradeço então a presença de todos, todos que nos assistiram, todos que estão nos assistindo, lembrando para curtir as redes sociais do Instituto Federal do Espírito Santo, agradecendo a participação de todos os ouvintes aqui na quinta jornada de integração do IFES. Muito obrigado. Boa tarde a todos presentes, sejam bem-vindos à jornada de integração. Eu me chamo Fabiane Passamani, sou professora do IFES Campus Guarapari. Gostaria de apresentar a professora Rúbia Pereira, que será nossa avaliadora, e vou apresentar agora as regras para essa sala. Perdão. Então, gente, teremos 8 minutos para apresentação de trabalho, e em seguida 5 minutos para o avaliador fazer suas considerações. Ao final, se sobrar mais algum tempo, a gente retorna para fazer perguntas ou algumas considerações dos outros participantes da sala. A ordem de apresentação é, primeiro é o Edson de Oliveira Alves, depois a Aline de Oliveira de Souza, Victoria Luísa Soares Dias e Henrique da Silva Paiva. Assim que o Edson, né, estiver pronto, vocês me dão um ok, eu já libero aqui para ele começar. Começa a contagem do tempo. Pode colocar a apresentação? Sim, sim. Pode compartilhar a tela. Ok. Para que eu puder, Aline, você fala.
Vocês veem a apresentação do Edson, fazendo favor? Sim. Tá toda na tela? Ok. O Edson tá certinho. Pode iniciar? Pode. Ok. Pode abrir. Sim. Boa tarde a todos. É uma alegria muito grande estar participando de mais uma jornada do IFES. Meu nome é Edson de Oliveira Alves e sou estudante do curso bacharelado de uma instituição federal de ensino e vou apresentar aqui o plano de trabalho conhecendo o comportamento financeiro dos estudantes de uma instituição federal de ensino. Esse trabalho foi desenvolvido junto às atividades do grupo GPFIN, orientado pelo professor Lucas Marim Bessa. Introdução justificativa. Para o bom convívio com as finanças pessoais, a Organização para a Cooperação e Desenvolvimento Econômico, a OCDE, afirma que é de suma importância o cidadão adquirir conhecimento sobre educação financeira. Após aprofundamento dos conhecimentos financeiros, desenvolver sua alfabetização financeira. A alfabetização financeira é a soma do conhecimento, atitude e comportamento financeiro. A falta disso pode culminar em alguns problemas com as finanças pessoais, como fica evidente na pesquisa do endividamento e na inadimplência do consumidor, pesquisa PEIC, divulgada pela Confederação Nacional do Comércio, Serviços, Bens e Turismo, que foi divulgada em 2021, que cerca de 66,5% da população estão com alguma dívida, e sendo que 80,5% dessa dívida concentra em cartão de crédito. Vale ressaltar que há um grande número de jovens endividados. Por isso, o objetivo dessa pesquisa é conhecer o comportamento financeiro dos estudantes do curso bacharelado de uma instituição federal de ensino. Materiais e métodos. Essa pesquisa é de natureza quantitativa quanto aos fins descritiva. Utilizou-se um questionário eletrônico com 18 perguntas. Essa pesquisa ocorreu numa instituição federal de ensino com dois cursos bacharelados. A amostra teve 45 respondentes de CBA1, o que representa 37,5% dos alunos matriculados no período. E 14 respondentes de CBA2, o que corresponde a 19,18% dos alunos também matriculados no período. A amostragem é do tipo por conveniência, não probabilística, sendo que o questionário foi disponibilizado via e-mail, com auxílio da instituição, e os alunos que liam e estavam de acordo com o termo TCLE faziam as suas respostas desse questionário eletrônico. Após a aprovação do Comitê de Ética, foi disponibilizado um questionário eletrônico no mês de março, dia 1 a 31 de março de 2021. Vale ressaltar que essa pesquisa ocorreu em meio à pandemia. Tabulação dos dados. Utilizou-se programas como Excel, Calc, SPSS. Resultados e discussão. Teve 59 respostas válidas do aspecto socioeconômico, onde a parte, o público predominante respondente foi do sexo feminino, dos dois cursos, CBA1 e CBA2. Idade, CBA1, 21 anos, CBA2, 22 anos. Estado civil, os dois cursos, a maioria são solteiros, períodos matriculados, os dois cursos predominaram os alunos do oitavo período, número de alunos residentes na casa, 2 a 3 pessoas nos dois cursos, renda pessoal, até 2 salários mínimos nos dois cursos, renda familiar, também até 2 salários mínimos nos dois cursos, capacidade de poupança. CBA1 afirmou que consegue poupar acima de 20%, CBA2 de 0% a 5% e 15% a 20%.
sendo que CBA2, grande parcela, não consegue poupar. Contribuições domésticas na compra de casa. Os dois cursos contribuem. Participações e iniciativas financeiras, como cursos, palestras. Os dois, CBA1 participa, e CBA2 afirmou que 71,4% não participa. Grau de interesse em participar de iniciativas financeiras. Os dois cursos afirmou ter interesse em participar. Quanto investimento, o CBA1, a maioria tem conta em banco tradicional, sendo que CBA2 tem contas banco tradicional e digital. Fazem investimentos em poupança, tesouro direto e em ações e ativos digitais. Vale ressaltar que há um grande número de alunos desbancarizados. A dívida em atraso. Os dois cursos afirmaram não terem dívidas. O orçamento nos últimos 12 meses. CBA1 afirmou que consegue fechar os meses com as contas em dia, e CBA2 afirmou que nem sempre consegue fechar os meses com as contas em dia. Quando perguntado o que significa a palavra dinheiro, os dois cursos afirmaram que dinheiro representa uma ferramenta. Vale destacar que o curso de CBA1 é um curso onde tem disciplinas de finanças, mercado de capital, então há observa-se uma maior tendência na melhora do comportamento financeiro dos estudantes de CBA1, até mesmo na diversificação dos investimentos. Vale ressaltar que a pesquisa foi por amostragem por conveniência, então não é baseado nos dados coletados, então não está fazendo inferência à população. Conclusão: observa-se que há diferenças nos comportamentos dos dois cursos, onde CBA1 tem mais capacidade de poupança, né? É menos propenso ao endividamento, e vale também ressaltar a sugestão para a implementação da educação financeira no currículo de outros cursos e outras instituições. Agradecimento. Agradeço ao IFES, à estrutura, aos componentes do grupo GPFIN, ao orientador Lucas Marim Bessa e à bolsa remunerada dos últimos 12 meses. É isso. Muito obrigado. Obrigada, Edson, pela sua apresentação. Eu acho que teria que parar de compartilhar aí para não voltar. Não sei como é que é isso. Agora eu vou passar a palavra para a professora Ruby, nossa avaliadora. Nós vamos aguardar aqui terminar. Deixa eu fechar a apresentação. Edson, primeiramente, parabéns, tá, pelo seu trabalho. Parabéns também ao seu orientador, né, ao professor Lucas. Ele é um trabalho bastante impactante, né, porque ele significa que a gente precisa ter conhecimento para lidar com o nosso dinheiro, né? Então, assim, eu acredito que esses dados que você vem mostrar são muito importantes. Então, eu queria te perguntar se os resultados dessa pesquisa foram divulgados no campo que ele foi coletado. Então, o resultado... Não, que a gente colheu em março, né, desse ano. Aí a gente não... ocorreu no grupo de educação financeira GPFIN e não foi divulgado os dados. Vocês pretendem divulgar no ambiente dos cursos que vocês consultaram?
Sim, vale enfatizar que estamos dando desenvolvimento na construção do TCC, que estamos utilizando como base essa pesquisa também. Estamos no final do curso, né? E temos intenção de apresentar agora em dezembro. Eu assim, coloco como sugestão que vocês possam, né, fazer uma divulgação ampla dos dados, né, porque justamente desse impacto mostra para algumas pessoas que eu preciso aprender sobre educação financeira para saber lidar, né, para ter uma vida financeira organizada. Então, a comunicação dessa pesquisa é muito importante, né, dentro da conscientização, né? Saber olhar para a pesquisa não vai fazer as pessoas terem o conhecimento necessário, mas pelo menos vão saber que elas precisam buscar. Então, eu acho que é muito importante essa consideração que eu tenho que fazer aqui no seu trabalho. Parabéns. Obrigado. Professora Rúbia, boa tarde, tudo bem? Boa tarde, boa tarde. Queria acrescentar ali a fala do Edson, no sentido que nós participamos, estava na fase de elaboração ainda dessa apresentação e tudo mais, mas participamos de um evento que é a Feira de Ciência e Tecnologia no campus, com a participação de alguns estudantes e tudo mais. Toda a estrutura de dados, eles estão trabalhando agora no TCC, como o Edson já falou, então a gente vai ter outros momentos para que esses dados sejam apresentados, mas muito obrigado pela sugestão. Maravilha, professor. Maravilha, né? Por causa da importância, né, dos dados. Parabéns. Ótimo, muito obrigado. Então, obrigado. Para mim, Aline Oliveira de Souza. Oi, boa tarde. Boa tarde, você já está pronta para apresentar? Deixa eu abrir a apresentação. Esse aplicativo é diferente, eu não estava usando ele. Vocês conseguem visualizar a minha apresentação? Ainda não. Não, ainda vai, desculpa. Agora sim. Deixa eu ver se eu coloquei a correta, só um minuto. Isso, agora vocês conseguem? Sim. Ah, ok, então. A hora que você estiver pronta, eu começo aqui a contagem, pode ser? Sim, posso, pode começar. Posso começar. Boa tarde a todos, a todas, né? É um prazer imenso estar participando desse evento, a quinta jornada de integração do IFES. Meu nome é Aline Oliveira. Vou apresentar o trabalho Conhecendo o Comportamento Financeiro dos alunos do curso de licenciatura de uma instituição federal de ensino, como orientador, professor Lucas Marim Bessa. Introdução justificativa. A alfabetização financeira é conceituada como sendo uma combinação de conhecimento, comportamento e atitude financeira na qual os indivíduos devem obter o domínio dessas competências para tomar decisões financeiras sólidas e alcançar o bem-estar financeiro, segundo a OCDE 2013. Em relação ao comportamento financeiro, a CTIS-MES 2012 define que este é um elemento essencial da alfabetização financeira e que os resultados positivos dos indivíduos serem financeiramente alfabetizados são movidos pelo comportamento, tais como o planejamento das despesas e a construção de segurança financeira. Por outro lado, certos comportamentos como o uso excessivo de crédito podem reduzir o bem-estar financeiro. Outros autores, como Lins e Polsky, 2015, que estudaram o comportamento de jovens e jovens, né, adolescentes, falam que eles priorizam o consumo de roupas de marca, não tendo preocupação com o uso racional dos recursos financeiros.
Apesar da grande quantidade de trabalhos que versam sobre educação financeira e suas aplicações, pouco que tratam sobre o comportamento financeiro, principalmente de jovens e estudantes. E tem-se um elevado número de brasileiros endividados, que por isso, né, demonstra a necessidade de mais discussões sobre o tema, como apontam os resultados da pesquisa PEIC, divulgadas pela CNC no ano de 2021. Quanto aos fins descritivos, formulário com 18 perguntas foi elaborado, os participantes e estudantes do curso, a amostra conteve 19 estudantes que responderam o questionário, esse número significa 13,5% do total de estudantes matriculados no curso, sendo que no momento da realização tinham 140 alunos matriculados. O instrumento teve como base teórica os apontamentos realizados pelo kit de ferramentas para análise de alfabetização financeira, desenvolvidos pela OCDE e lançado no ano de 2018. A amostragem caracteriza-se por tipo por conveniência não probabilística, visto que o link foi divulgado, o link com o formulário foi enviado por e-mail com auxílio da instituição de ensino para estudantes. E os estudantes que se interessaram em responder acessaram o mesmo e concordaram com o termo TCLE. Após a aprovação do Comitê de Ética, aplicou-se o questionário estruturado com substante forma online no período de 1º a 31 de março do ano de 2021. Para análise dos dados, utilizou-se a tabulação dos dados e cálculos, programas Excel, Calc e SPSS. Em relação a quantas pessoas moram na sua residência, a maioria dos respondentes disseram que moram de 2 a 3 pessoas. A porcentagem que não conseguem poupar e que não tem renda, né, ou que são dependentes de seus pais responsáveis, também é um quantitativo elevado. Quanto à renda pessoal, também recebem até 2 salários mínimos e se contribuem para as compras da casa, temos uma parte que contribui, a outra não consegue contribuir. Com relação à participação de iniciativas de educação financeira, com palestras, cursos da área, a maioria não participaram, mas quanto ao grau de interesse em participar dessas iniciativas, a maioria apresenta um grau de interesse. Conta em banco, a maioria dos respondentes tem conta em banco tradicional e aplicam seu dinheiro na poupança. Quanto à pergunta se tem alguma dívida vencida, se sim, há quanto tempo, a maioria responderam que não tem dívidas vencidas. Renda pessoal não foi o suficiente para cobrir quanto à pergunta, né, se a renda pessoal não foi suficiente para cobrir seu custo de vida nos últimos 12 meses, a maioria não concordaram com essa pergunta. Conclusão, a partir do objetivo proposto, com a aplicação dos questionários, foi possível identificar os parâmetros socioeconômicos e comportamentais dos respondentes. As conclusões mais em destaque, né, foram a renda mensal familiar, que abrange, né, até 2 salários mínimos, e parte consegue poupar a renda, mesmo tendo que contribuir para as compras da residência. Quanto à dívida e poupança, a maioria dos estudantes relataram não possuir dívidas vencidas, mas existem dentre os indivíduos com dívidas vencidas há mais de 30 dias, o que pode levar a inadimplência, como observados dados pesquisados, pesquisas da PEIC. Conta em banco, a maioria dos respondentes usam, né, tem conta em banco tradicional, como o Sicoob, Banco do Brasil, Caixa, Bradesco, e aplicam seu dinheiro na poupança. Quanto ao investimento, os respondentes investem em ações, em tesouro direto, e quanto ao interesse em participar de iniciativas de educação financeira, mais da metade dos respondentes
é ter interesse em participar nas atividades. Conclusão, atividades de pesquisa como essa podem estimular para a conscientização dos participantes quanto à importância da educação financeira, sendo essa capaz de gerar impactos positivos para a vida desses indivíduos, bem como para a economia do país. É, sugestão, indica-se a ampliação da aplicação do questionário aos alunos de outras modalidades de ensino e períodos da instituição pesquisada e outras instituições de ensino, tanto público como privadas. Que vale destacar também a implementação, seria, né, poderia ocorrer a implementação de alguma área, mercados, né, a parte de economia, para esses alunos de licenciatura, como visto na pesquisa, que eles têm interesse em participar de atividades como essa, mas até então não tinham participado. Agradeço ao IFES pela estrutura para a realização da presente pesquisa, também aos componentes do Grupo de Pesquisa e Educação Financeira de Perfim pelas contribuições. E aqui encontro-se as referências utilizadas nesse estudo. Muito obrigada a todos. Ok, Aline, nós que agradecemos. Eu vou passar agora a palavra para a professora Rubio, nossa avaliadora. Rubio, tá prontinho já? Ei, Aline, parabéns. Oi. Pelo trabalho. Obrigada. Obrigada. Deixa eu te perguntar, você é aluna de graduação? Sim. Você está fazendo qual curso, Aline? Administração, bacharelado em administração. Uhum. Ah, muito bom. E eu vi que o Lucas também, né? O professor Lucas está te orientando também. É, eu queria saber, eu queria te parabenizar, porque a apresentação dos dados ficou muito boa, né? Em formato de gráfico, né? A gente consegue ter uma leitura muito melhor. E aí, eu queria perguntar para você se você pretende organizar essa pesquisa de forma mais ampla no futuro? Como é que você está pretendendo continuar um estudo dessa natureza? Porque acaba tendo um impacto humanístico muito importante, né? Essa pesquisa. Sim. É, bem como o professor Lucas Bessa comentou, né? Esse trabalho, das questões do formulário, do questionário, foi retirada uma pequena parte, né? Porque ele abrange, além da parte do comportamento, abrange a parte de conhecimento e atitude. E aí, uma parte do trabalho, esse que nós apresentamos relacionado especificamente ao comportamento, e a gente está desenvolvendo com outras, né, perguntas do questionário e elaboração do TCC, trabalho de conclusão de curso. No momento, é esse trabalho que a gente está desenvolvendo. Sim, o trabalho do Edson, ele tem uma natureza comparativa, né? O seu é uma outra perspectiva. E vocês participam do mesmo grupo? Houve comunicação, houve integração entre os trabalhos? Sim. A gente participa do mesmo de, né, na pandemia, a gente se reuniu sempre, praticamente toda semana, em reuniões online, né, reuniões à distância, pelo Meet, e fazendo a troca, o conhecimento, sempre com reuniões, sempre a gente tendo contato. Mesmo com a pandemia, a gente sempre trabalhou junto. Ótimo, muito bom. Parabéns pelo trabalho. Obrigada por estar participando, trazendo esses trabalhos para a nossa jornada. Parabéns, professor Lucas, pelos orientandos. E sucesso para vocês. Obrigada. Um prazer estar participando com vocês aqui. Muito feliz mesmo. Eu quero agradecer ao Edson de Oliveira, à Aline Oliveira, pelas apresentações, parabenizar pela pesquisa, parabenizar também o professor orientador de vocês, professor Lucas. E eu gostaria de saber, nós não teremos mais apresentações, não é isso, Edgar? Exato, Fabiane. Então, a gente encerra. Mas teria mais alunos, não é, Fábio? Teriam mais dois, só que houve um problema, eu acho que colocaram eles em outras, foi duplicado. Entendi. Então, assim, será que a gente poderia usar esses movimentinhos que falta para eu fazer umas perguntas, professor Lucas?
Claro, claro. Eu ia abrir para perguntas exatamente. Ótimo, então. Professor Lucas, você tem um grupo de pesquisa sobre educação financeira? Professora, tem sim, a gente desenvolve atividades na área de educação financeira no campus desde 2015. Esse trabalho ele começou em parceria, naquele momento eu com o professor do curso técnico, e naquele momento ainda não do superior, com o setor de psicologia do campus. O trabalho, então, ele saiu da parte de extensão e ganhou uma característica de pesquisa também em 2017, tendo participado de alguns eventos nacionais e internacionais. E então a gente fundou o Grupo de Pesquisa em Educação Financeira, o GPFIN. Esse grupo ele tem participação de estudantes, geralmente a gente, então, os estudantes que participam do grupo de pesquisa também estão no nosso programa de extensão, que é o Educação Financeira, Cuidar com o Seu Dinheiro. E aí a gente desenvolve palestras com a comunidade externa, servidores, familiares de servidores, pais de alunos, feiras de município. O Edson, que já está na segunda bolsa conosco, Edson também já participou de algumas feiras com a comunidade, então a gente leva alguns materiais, traz algumas dinâmicas para as pessoas refletirem sobre o uso do dinheiro. A ideia é desmistificar um pouco as resistências que a gente tem para falar de dinheiro em comunidade, em família, em sociedade. Pela experiência que você traz, assim, professor Lucas, a maioria das pessoas aprendem a lidar com dinheiro de forma doméstica? Sim, a gente tem observado muita resistência de falar em família sobre dinheiro, né? A gente vem agora, nesse momento, o país passou por um momento de taxas básicas baixas, o que acabou levando as pessoas a assumirem mais risco, né, no mercado financeiro. Agora, num momento, novamente, de alta de taxas básicas, aí no caso da Selic, as pessoas voltam à renda fixa. Mas acabou que esse assunto veio à tona na sociedade. E, então, em casa é o local, realmente, em que a gente nota que esse assunto ele deve aflorar. Ele é muito importante ele aflorar ali. Mas nós recebemos no nosso programa várias pessoas que trazem prazer, principalmente os jovens que vêm do ensino médio, técnico, que dizem não ter esse assunto nos seus lares, que trazem para aquele ambiente esse espaço. Então, o nosso ambiente lá, nós levamos alguns livros, nós colocamos, por exemplo, algumas simulações, mas é um ambiente muito colaborativo. O estudante, então, ele traz a sua experiência e, então, nós desenvolvemos isso. Nós temos cursos na casa dos 15 a 20 horas de duração, palestra de 1 a 2 horas, e então também participação em outros eventos e tudo mais. A ideia realmente é fomentar esse assunto, trazer com que as famílias conversem sobre dinheiro e tudo mais. Parabéns pelo trabalho, professor. Fiquei encantada. Obrigado. Eu sou professora de matemática, então a gente trabalha um pouquinho nesse ramo também, né? Mas o que eu percebo é que quanto mais jovem a gente aprender a lidar com dinheiro, melhor, né? Sem dúvida, sem dúvida. E trazer essas reflexões também na criticidade do que a gente está recebendo. Nós temos recebido, mesmo no curso, alguns jovens que trazem o professor. Eu fiquei encantado com isso, aí vi um vídeo no YouTube, aí fui fazer o que me indicaram e não deu certo. E aí a nossa preocupação sempre é quem te trouxe essa informação, qual era o viés dessa informação, para tentar, então, trazer criticidade. Vamos sempre olhar os dois lados, vamos ver as fontes. Então, o Banco Central, a CVM, a Estratégia Nacional de Educação Financeira, eles têm tentado, desde 2010, tentar trazer criticidade ao tema, porque a gente sabe, né, da importância de saber a fonte que está trazendo. Então, é um fato de que a gente sempre participa de alguns eventos relacionados à área também, junto à CVM, Banco Central, alguns treinamentos para tentar alinhar isso, para que a gente tenha apostilas mais isentas possível, materiais internacionais, e que também, nesse momento, os nossos estudantes que agora caminham, então a gente já teve 2 trabalhos de TCC, um bem direcionado à área de investimentos, agora o trabalho Edson, o trabalho da Aline, já trabalhando mais na área comportamental, né? A gente caminha mais aí para entender um pouco dessa evolução da educação financeira, que seria atingir a alfabetização financeira, né? Essa soma de conhecimento, comportamento e atitude, né? Porque muita gente conhece, mas não pratica. Exato. Parabéns, professor. Parabéns, Aline. Obrigado.
Eu queria perguntar ao professor Lucas, você falou de cursos, né? Esses cursos são cursos à distância, estão na plataforma Moto, como isso funciona? Então, à distância nós temos participado de bastante palestras. Esses cursos geralmente são presenciais, são cursos de extensão e cursos de ensino. Cursos de ensino, geralmente, para o ensino médio técnico e turmas para o curso superior. E atividades de extensão, a gente geralmente atende, então, pais de alunos, familiares de servidores, comunidade externa em geral. Com a modalidade, é interessante até dizer que, com a pandemia, nós trouxemos alguns mini cursos que aconteceram de forma remota e alcançamos cidades que antes não alcançávamos, atingindo de subestado. Então, é um tema que tem apresentado muita demanda, realmente, nesse processo. É porque, assim, uma coisa que você falou me chamou muita atenção. Eu também sou de uma geração que não teve educação financeira e, em casa, assim, meu pai, ele é muito conservador, então ele pagava imóvel, que ele falava que tinha que ter uma renda proveniente de aluguel e poupança. E a gente, hoje em dia, está ouvindo muito que a poupança é o pior investimento que tem, né? E aí, o que acontece? Eu também sou curiosa e tenho entrado em alguns cursos que vêm através do Instagram ou indicações de alguém. E a dificuldade maior é essa. Sempre tem um patrocinador, né? Algum banco virtual, e aí você começa a ouvir a pessoa falar, daqui a pouco vem a propaganda. Então, você abre uma conta no banco, tal, tal. Então, fica difícil realmente ter essa confiança na informação, né? E eu confesso que, para mim, né, aos 46 anos de idade, já com filho grande, meu filho já está estudando investimento, assim, é um pouco difícil essa questão. Porque se ouve muito falar dessa questão de você saber colocar o seu dinheiro, fazer o dinheiro trabalhar para você, isso está muito falado, tem muitos influencers digitais trabalhando com isso. Então, a gente sempre tem esse risco de cair nas mãos erradas, digamos assim, né? A informação atrativa, inscreva-se aqui, temos um e-book grátis, e aulas, quantas aulas. Então, assim, se eu pudesse indicar esses cursos que você, né, ministrou, não sei como é que foi feito, seria interessante. Até eu gostaria muito de participar. Então, a minha indicação é hoje a B3, né, a Brasil Bolsa Balcão, que é a antiga Bovespa. Ela tem muitos materiais disponíveis na plataforma, inclusive para a parte de instrumentalização de docentes. A CVM, que é a Comissão de Valores Mobiliários, tem também um site, que é o Penso Logo Invisto, que também é gratuito. E o Banco Central também tem uma série de vídeos disponíveis online com mini cursos. Então, são assim, CVM, B3, e essas plataformas são bem interessantes aí para acessar material. Todas têm diversas apostilas. A CVM tem uma linha de apostilas chamada Livro Top Investimentos. É gratuito, acesso, que também auxilia muito na implantação desses assuntos em sala de aula. São as minhas indicações bem isentas. Ah, que ótimo. Já está tudo anotado aqui. Muito obrigada pela dica. E aí, assim, se alguém tiver mais alguma pergunta... Fabi, eu gostaria de agradecer pela coordenação, parabenizar você, dizer que eu estou com saudade. E que bom que você está chegando aí, viu? Pois é, eu que agradeço, Júlia, pela parceria. Certamente aqui, quando estivermos presencialmente juntas, poderemos estar ainda mais parceiras. Mais, né? Muito mais. Professor Lucas, você é de qual campus, perdão? Campus Venda Nova do Imigrante. Ah, vizinho aqui nosso, né, de Viana? Sim, né, mais próximo aí. E a festa da Poleta está perto, hein? Pois é, esse final de semana vai acontecer. A cidade já está em clima. A minha avó é dessa região. Minha avó, meu pai. O clima está muito bom. Queria aproveitar para parabenizar também toda a organização do evento, o professor Sávio também, se empenho de todos. A gente ficou encantado com a organização, disponibilidade de acesso, toda a comunicação, em nome aqui de toda a instituição aqui. A gente tem comentado nos corredores como que está muito organizado, sempre muito organizado, mas esse ano realmente tem uma estrutura muito legal. Então, eu queria parabenizar a todos e queria também, em público aqui, agradecer o empenho do Edson Daline nesse trabalho. Ele foi tocado totalmente durante a pandemia, foi um desafio,
mas eles participaram de toda a tramitação, desde a elaboração até participar do Comitê de Ética e Pesquisa, Plataforma Brasil e tudo mais. E foi uma alegria muito grande a gente poder estar aqui hoje, poder trazer um pouquinho desse trabalho para vocês. Queria agradecer a eles também, público aqui. Parabéns, professor. Parabéns, Aline. Parabéns, Edson. Quero agradecer a todos os presentes. Quero agradecer também ao Edgar da Congresso, que nos ajudou muito, nos apoiou aqui, porque às vezes a gente tem alguns delays, né? Delay entre a cadeira e a máquina. Mas é isso, gente. Então, podemos encerrar por aqui, né? Foi um prazer. Tchau, tchau, gente. Tchau, gente. Obrigada. Ótimo fim de semana. Tchau, um abraço.